a todos. Declaro reaberta a sessão e aviso aos interessados que foram retirados de pauta os itens 16, 17. Conselheiro Richard, posso anunciar o item 18 também? Então, os itens da pauta de número 16, 17 e 18 estão retirados. Fica esse na próxima sessão ou não? Deixamos por hora assim? Vamos deixar. Fica retirados. Depois, né, daremos ciência. Agradeço. Se quiser que seja na próxima, aí tem que realmente deixar avisado agora, porque não tem tempo. Agora é o seguinte. Cadê o conselheiro Mauro? O conselheiro Márcio. Márcio está online. Né? É que ele está no evento. Boa tarde, conselheiro Márcio. Estava perguntando onde está o conselheiro Márcio, mas agora já o identifiquei aí. Então, chamo a julgamento o item 7º da pauta, processo administrativo disciplinar 5695/66 de 2017, sob a relatoria do conselheiro Sidney Madruga. Haverá sustentação? Por enquanto, ainda não, conselheiro Madruga. Estamos na dependência do que se decidir quanto a prejudicial de prescrição. Eu estou fazendo o pregão e relembrando que na 57ª sessão ordinária deste conselho, que teve lugar em 8 de setembro de 2020, o conselho decidiu, por unanimidade, facultar ao advogado nova sustentação oral, caso o julgamento avance ao mérito em sessão futura. E isso, por óbvio, está assegurado. O ilustre advogado, Dr. Alberto Pavi Ribeiro, já se encontra também presente no nosso vídeo. Consta ainda da papeleta que, após o voto do relator, à época era o conselheiro Rubens Canuto, acolhendo a prejudicial de prescrição, foi concedida vista regimental ao conselheiro Henrique Ávila. Aguardam os demais. O julgamento, à época, foi presidido pelo ministro Dias Toffoli. O conselheiro Henrique Ávila foi sucedido pelo conselheiro Luiz Fernando Bandeira de Melo. É isso? Isso. Então, quem traz o pedido de vista é o conselheiro Luiz Fernando Bandeira de Melo. Pois não, presidente. De fato, como Vossa Excelência bem proclamou, essas vistas foram requeridas ainda pelo meu antecessor na cadeira, o conselheiro Henrique Ávila, né? E devo dizer-lhe que devolvo as vistas sem voto escrito, mas, na verdade, eu acompanharei o voto do relator nessa matéria. Não sei se a Vossa Excelência quer que eu já fundamente agora ou se é melhor aguardar a ordem natural dos votos na sessão. Eu acredito que podemos ouvir... O relator ainda não trouxe Seguindo a ordem natural dos votos, porque, na verdade, não foi um pedido de vista... Meu, exatamente. De Vossa Excelência, né? Então, não tenho nenhuma oposição. Algum dos conselheiros gostaria de se manifestar desde logo? Vamos. Senhora presidente, apenas pela ordem, me parece que o advogado pede a palavra através do chat. Perdão, doutor Alberto, não agradeço ao doutor Daniel, não havia visto. Agora, a sustentação foi assegurada dependendo do que se delibere com relação à prejudicial de prescrição. Nada impede que haja uma prevalência de votos no sentido da prescrição, e aí, embora, para nossa tristeza, não iremos ouvi-lo. Certo? Está correto, eminente presidente. Boa tarde. O meu questionamento é apenas pelo fato de que, pelo que eu verifiquei da composição atual, apenas um dos membros do conselho teria assistido à sustentação oral sobre a prescrição. Eu indago se todos estariam efetivamente habilitados a votar
sem que tivessem ouvido a tentação oral ocorrida na sessão em que foi iniciado o julgamento. É apenas uma indagação a respeito disso. Se for o caso, eu estarei pronto para sustentar novamente sobre a prescrição. Compreendo. Consulto os conselheiros, todos têm posição firme com relação à temática ou achariam oportuno desde logo ouvirmos a sustentação oral? Ministra, só eu não votarei porque votou o conselheiro Canuto antes de mim, então eu estou fora dessa rodada na questão da preliminar. Pois não. Conselheiro Sidney Madruga, alguma ponderação? Excelência, eu estou apresentando meu voto, reconhecendo a sentença absolutória transitada em julgado, então não há parâmetros para a condenação, eu reconheço a prescrição. Pois não, pois não. Então vamos aguardar, doutor Alberto, vamos aguardar a manifestação. Deixa eu pegar a ordem dos votos. É o sétimo da pauta. O conselheiro relator, então, agora Sidney Madruga, vota na mesma linha do conselheiro, do relator originário, pronunciando a prescrição. Ah, conselheiro Madruga, é isso. Como vota o conselheiro, eu estou colhendo votos exclusivamente com relação a prejudicial de prescrição. Conselheiro João Paulo, como vota? Senhor presidente. Pois não. Márcio. Pois não, conselheiro Márcio aqui. Gostaria de apresentar. Como eu já fiz juntar um voto divergente, especificamente relacionado a essa questão da prescrição, eu pergunto se talvez não fosse mais interessante eu apresentar logo o voto tão somente em razão a isso. Não, eu agradeço, conselheiro Márcio. Eu não tinha esse dado, eu conhecia apenas os votos divergentes de conselheiros que já não se encontram no Conselho. Agradeço e passo a palavra à Vossa Excelência, pedindo desculpas ao conselheiro João Paulo. Pois não, conselheiro Márcio. Senhora presidente, senhores conselheiros, na realidade, esse voto ele foi lançado pela conselheira anterior, foi lançado no sistema pela conselheira Candice, que antecedeu na cadeira, mas eu estou mantendo, porque já proferi votos em sentido semelhante também. Como o voto já foi disponibilizado e consta do sistema, eu peço licença para me poupar a Vossa Excelência da leitura exaustiva do voto. Mas, em resumo, a divergência se senta na consideração de que, não tendo sido a absolvição fundada na ausência de tipicidade, o prazo prescricional continua sendo o prazo previsto na lei penal. Isso porque, para efeito de prescrição de sanções administrativas, de infrações administrativas, em relação ao magistrado, vive de fosse o artigo 24 da Resolução 135, que dispõe que o prazo de prescrição de falta funcional praticada pelo magistrado é de 5 anos, contado a partir da data em que o tribunal tomou conhecimento do fato, salvo quando configurar tipo penal. Hipótese em que o prazo prescricional será o do Código Penal. E aqui, acho que é importante rememorar que, e ressaltar que a resolução, assim como a lei 8.112, não fala em crime, fala em tipo penal, que são noções diferentes. A tipicidade é um dos elementos do crime, mas ela não é exatamente o crime. O crime pressupõe ato típico, antijurídico, culpável, etc. A tipicidade é tão somente a descrição fática daquela conduta que se amolda à previsão típica da lei penal. De modo que, uma vez que a imputação da conduta feita ao magistrado se amolde à mesma descrição típica contida no Código Penal, o prazo prescricional a ser considerado é o prazo da lei penal, independentemente do resultado de eventual investigação criminal.
independentemente do resultado de eventual investigação, independentemente de eventual inquérito ou de denúncia ou etc. Ainda que fosse arquivado o eventual inquérito de apuração, ainda assim o prazo prescricional continuaria sendo aquele previsto na lei penal, sob pena de nós instaurarmos uma verdadeira insegurança jurídica na medida em que o prazo dependeria da sorte da ação penal. Além disso, não são raros os casos em que a instrução criminal eventualmente não reúna elementos suficientes para a condenação do sujeito pelo crime. E aí, se ele for absolvido por ausência de provas, por exemplo, isso não pode gerar impacto no... Eu não estou dizendo nem no resultado, estou dizendo no prazo prescricional. Porque simplesmente nós vamos estar dizendo que o prazo que a administração tinha para apurar a eventual necessidade de punir uma conduta vai variar de acordo com o eventual resultado de uma ação, uma investigação na seara penal. Então, isso me parece que não foi a intenção nem do legislador na 8.112 e nem a desse conselho quando editou a resolução 135 e fez essa ligação unicamente à tipicidade e não ao crime. E vale lembrar também que a coisa julgada penal só deita efeito nas demais esferas exatamente quando ela declara a atipicidade da conduta ou não ser o autor, o imputado, o seu autor. Então, caso tivesse sido decidido que a conduta praticada era atípica, aí eu não tenho dúvida de que não se aplicaria a ação penal, o prazo prescricional da ação penal. Isso porque, nessa hipótese, nem mesmo em tese seria possível se afirmar que aquela conduta se amolda à descrição típica contida no Código Penal ou em outra lei penal extravagante, o que não é o caso. Na hipótese aqui, ele foi absolvido na esfera penal por falta de provas. Daí porque isso não gera nenhum efeito no campo da prescrição da ação punitiva administrativa. Eu, só para finalizar aqui, eu recordo que há algum tempo atrás o STJ tinha algumas dissensões em relação a isso, havia entendimentos lá no sentido de que, por força desse dispositivo, e a 8.112 tem um dispositivo muito similar em relação aos servidores públicos, mas havia decisões que diziam que só poderia ser aplicada a lei, o prazo prescricional da lei penal, quando estivesse em curso uma ação penal pelos mesmos fatos. E a depender do resultado, isso poderia alterar. Entretanto, em 2019, a primeira sessão do STJ superou esse entendimento e fixou o entendimento segundo o qual o prazo prescricional previsto na lei penal se aplica às infrações disciplinares, também capituladas como crime, independentemente da apuração criminal do servidor. No âmbito do Supremo Tribunal Federal, também tem sido esse o entendimento, e eu cito aqui um agravo regimental no RMS 31.506, relatoria do ministro Luiz Roberto Barroso, que diz que, capitulada a infração administrativa como crime, o prazo prescricional da respectiva ação disciplinar tem por parâmetro o estabelecido na lei penal, artigo 109 do Código Penal, conforme determina o artigo 142, parágrafo 2º da 8.112, independentemente da instauração da ação penal. Então, senhora presidente, senhores conselheiros, a meu sentir, nesse caso, independentemente da absolvição, que não se fundou na atipicidade, mas por outro fundamento, o prazo continua sendo aquele prazo da ação penal. Isso porque a conduta que é imputada ao magistrado é uma conduta que se amolda, em tese, ao tipo penal descrito na lei penal.
Então, mantenho, por essas razões, senhora presidente, o voto que havia sido proferido pela minha antecessora, a conselheira Candice. Obrigada, conselheiro Márcio. Agora sim, colho o voto do conselheiro João Paulo. Boa tarde, presidente. O caso é inusitado, né? Porque acredito que ambos os atuais colegas sucederam colegas anteriores que já tinham lançado o voto. E pedindo vênia mais uma vez ao nosso amigo Madruga, presidente, eu me filio aí à divergência do conselheiro Márcio, no sentido de novembro de 2026, né, como fez a nossa antecessora. Então, voto no sentido de superar, né, essa preliminar para que a gente possa enfrentar o mérito, presidente. Como obrigada, voto. Conselheiro João Paulo. Conselheiro Marcos Vinícius. Com o relator, presidente, pedindo venha a divergência. Obrigada, conselheiro. Conselheiro Marcelo Terto. Também pedindo vênias à divergência, acompanho integralmente o relator, senhora presidente. Obrigada, conselheiro Marcelo. Conselheiro Mário Maia. Acompanho o relator, presidente. Obrigada, conselheiro. Conselheiro Bandeira de Melo, agora sim, com o relator, é isso? Isso, presidente. Na verdade, me chamou a atenção do voto relator um breve parágrafo que eu leria aqui. Ele mostra que a administração mostrou-se inerte na conclusão do PAD, já que as infrações apuradas ocorreram no período entre 2002 e 2005. O PAD foi instaurado tão somente em 2010, com base na denúncia apresentada pelo MPF ao TRF2. O julgamento ocorreu em dezembro de 2015 e foi anulado pelo CNJ e avocado em 2017. Estamos agora em 2022, nos debruçando sobre esses fatos de 20 anos atrás. Realmente parece-me que a prescrição aqui é inafastável. Eu até, e em particular, vejo que esse magistrado ficou 15 anos afastado cautelarmente, né, uma pena que seria 7 vezes superiores a uma pena de disponibilidade que eventualmente ele fosse aplicável. Parece-me realmente que é caso de o caso de o reconhecimento da prescrição se impõe. Eu voto com o relator. Obrigada, conselheiro. Conselheiro Salomão. Presidente, eminentes colegas, a tramitação do feito já é longa e eu vou ser muito breve. Presidente, esse magistrado, no âmbito penal, ele foi absolvido em todas as instâncias. Todas. As acusações eram graves, mas ele foi absolvido em todas as instâncias. Eu pude ver algumas das decisões e são contundentes. No caso do PAD, o voto do relator nessa questão jurídica, eminentemente jurídica, embora eu cumprimente o conselheiro Márcio pelas razões fundadas que trouxe, mas o próprio conselheiro, relator na época, Rubens Canuto, agora no voto reproduzido pelo conselheiro Sidney Madruga, ele diz: sou favorável à tese de que a disposição legal segundo a qual terá repercussão no PAD a absolvição criminal por não demonstração da autoria ou da materialidade do crime deve ser interpretada de maneira ampliativa em favor do administrado processado, de forma que a absolvição criminal por falta de provas quanto à ocorrência da infração repercutirá necessariamente na esfera disciplinar, não para evitar a responsabilização administrativa, mas para afastar a aplicação do mesmo prazo prescricional. Claro, são duas esferas, a administrativa existe, mas qual o prazo prescricional? Ele fica muito vulnerável se, ainda com uma decisão de absolvição, ele se submeter, eu acho que é muito pesado, ao prazo prescricional da ação penal. Disse mais o conselheiro Canuto: registro que, apesar de haver precedentes do CNJ no sentido de se aplicar o prazo previsto na lei penal, independentemente de instauração da ação penal, os precedentes existentes ou são em caso de ausência de apuração criminal ou de apuração concomitante,
Não há, entretanto, julgamento semelhante ao caso em análise. Ele faz a distinção. Não há, entretanto, julgamento semelhante ao caso em análise. Apuração criminal concluída com a absolvição penal antes da decisão do PAD. Está aqui a distinção. Ressalto que o poder-dever da administração de punir faltas disciplinares de seus agentes não se sustenta de forma absoluta, na medida em que sobre ele incide limite temporal, imposto pelo princípio da segurança jurídica, pois os administrados não podem ficar indefinidamente sujeitos à estabilidade originada da potestade disciplinar do Estado. No caso, a administração mostrou-se inerte, e aí segue o trecho do conselheiro Bandeira, e ainda concluiria, presidente, com a ideia de que 15 anos afastado por uma ação penal que veio a ser julgada improcedente, inclusive com trânsito em julgado. É puni-lo duplamente com esse prosseguimento desse processo administrativo, que diante dessa circunstância não pode chegar a outro resultado que não o de improcedência também. De modo que também por esse ângulo eu não vejo como prosseguir nessa questão. Eu acompanho, com a devida vênia da divergência, eu acompanho o voto do relator. Obrigada, conselheiro Salomão. Conselheiro Vieira de Melo Filho, como vota Vossa Excelência? Obrigado, presidente. Presidente, eu vou pedir vênia ao eminente relator para acompanhar a divergência, porque, salvo engano, eu acho que nós temos precedente aqui do CNJ em que, havendo a prazo da lei penal, nós não afastamos a sua aplicação no âmbito administrativo, porque se consolida, como já relatou o eminente conselheiro Márcio, perante a jurisprudência do STJ e do Supremo Tribunal Federal. Aqui as condutas imputadas foram de associação criminosa, corrupção passiva, peculato e lavagem de dinheiro. E a absolvição, como é incontroverso por todos nós, foi por falta de provas. A meu juízo, não atingindo a negativa da autoria ou inexistência do fato, não me parece que estaria aqui a aplicar a prescrição meramente administrativa. Ela seria computada e, pelo 109.2, iria para os 16 anos, o que geraria até 2026 o prazo para apuração. Então, com o minha respeitosa divergência aos eminentes pares, acompanho o voto de Sua Excelência, o conselheiro Márcio Freitas. Luiz Felipe, conselheiro Mauro Martins, como vota Vossa Excelência? Muito obrigado, senhora presidente. Senhora presidente, esse caso é um caso singular. Nós estamos falando de fatos que são imputados ao magistrado que remontam ao início de 2002, 2003, muito bem. A representação ofertada pelo Ministério Público é de 2008. Em 2015, o TRF julga na mesma sessão a ação penal e o processo administrativo. Com relação à ação penal, é julgada improcedente e o magistrado é aposentado compulsoriamente por 10 votos, né, com 8 desembargadores se declarando suspeitos. Por uma questão de vício no quórum, o CNJ, posteriormente, no ano 2017, anula a decisão administrativa do TRF2 e avoca o processo aqui para o CNJ. Isso em 2017. Nós estamos em 2022. De 2017 até esse momento, nenhuma prova foi produzida. O único ato produzido no processo de 2017 para cá foi o interrogatório, né, que, como se sabe, é um ato de defesa. Não é prova de acusação. A acusação não logrou êxito em trazer nenhum elemento novo de 2017 até a presente data. Que prova poderia ser produzida nesse momento sobre fatos que ocorreram no início de 2000? Disse que existem gravações telefônicas. Eu examinei os autos.
Nenhuma gravação telefônica consta dos autos, porque as gravações estão corrompidas. O que consta lá são transcrições. Bem, eu estou fazendo aqui um apanhado geral, presidente, eu sei que nós não estamos discutindo mérito, nós estamos discutindo prescrição, e eu conheço a jurisprudência que o ilustre conselheiro Márcio trouxe, que Vossa Excelência também mencionou, no sentido de que se aplica a prescrição penal, ainda que haja absolvição por falta de provas no processo administrativo disciplinar. Com todas as vênias, presidente, isso me parece que gera um paradoxo. Por quê? Vamos supor que o magistrado tivesse sido condenado na ação penal. O prazo prescricional teria como base para sua fixação a condenação, que dificilmente ocorreria no teto, né? Na pena máxima prevista em lei. Provavelmente seria, como ele é réu primário, sem maus antecedentes, provavelmente seria uma pena fixada próxima ao mínimo. Ou seja, o prazo prescricional que nós traríamos aqui para o processo administrativo disciplinar seria menor, em caso de condenação, do que na hipótese de absolvição. Isso, para mim, além de ser um paradoxo, gera uma contradição em términos. Então, lendo o acórdão do TRF, inobstante, de fato, a parte dispositiva fale em ausência de provas, a fundamentação é toda no sentido da inexistência do fato, né? O TRF, por uma questão de resguardo, autorresguardo, capitulou como falta de provas. Eu penso que é princípio fundamental na Constituição a duração razoável do processo. Estamos falando de um processo que se iniciou em 2008, né? E o juiz está afastado há 15 anos. Eu acho que se o Estado não conseguiu produzir prova contra o magistrado em 15 anos, ele tem o direito de retornar. Quer dizer, aqui nós estamos falando sobre uma inércia do Estado, é dever do Estado prestar jurisdição em tempo razoável. Então, pedindo a máxima vênia aos ilustres conselheiros que votaram em sentido contrário, mas eu estou acolhendo a prescrição, presidente. Pois não. Obrigada, conselheiro Mauro. Vossa Excelência vota como relator. Sétimo voto. Conselheira Jane, como vota Vossa Excelência? Pois não, senhora presidente. Igualmente, pedindo vênia ao senhor relator e a todos aqueles que acompanharam o entendimento por ele exposto, eu vou acompanhar a divergência, senhora presidente, na linha do voto que já havia registrado no sistema por ocasião do ingresso desse processo em sessão ocorrida há alguns meses atrás. E havia sido lançado pela senhora corregedora, defendendo a tese, da qual também comungo, no sentido de que é a conduta que deve ser analisada para fins de contagem do prazo prescricional. Por isso, a aplicação seria da prescrição considerada a pena em abstrato, não a pena em concreto. E, dessa forma, independentemente da decisão proferida na esfera criminal e considerando a independência das esferas, aplicar-se aí a prescrição penal e, portanto, esse processo não está fulminado pela prescrição. Eu, então, acompanho integralmente a divergência, senhora presidente. Agradeço a conselheira Jane. Colho o voto do conselheiro Richard. Senhora presidente, com o máximo respeito à divergência apresentada, eu vou acompanhar o voto do eminente relator, né, agregando os fundamentos, aquilo que já foi mencionado aqui pelos conselheiros que me antecederam, em especial as ponderações do eminente Corregedor Nacional de Justiça e do conselheiro Mauro Martins. Me parece uma contradição, se caso ele tivesse sido condenado, provavelmente a pena seria a mínima, né? Então, pelo fato dele ter sido absolvido, ele seria penado ainda mais, o que realmente existe uma contradição no sistema que se estaria defendendo no sentido contrário. Então, vou acompanhar o voto do eminente relator. Obrigada, conselheiro Richard. Falta o voto do conselheiro Giovanni. Como vota Vossa Excelência, conselheiro Giovanni Olson? Senhor presidente, senhores conselheiros, senhoras conselheiras,
Eu louvo aqui o voto do eminente relator, dos demais pares que o acompanharam, mas com a devida vênia eu vou seguir a divergência aberta pelo conselheiro Márcio, até na versão anterior, pela então corregedora Maria Tereza, atentando-se que realmente a capitulação formal no âmbito penal foi ausência de provas e não negativa de autoria. Então, para todos os efeitos formais, o cálculo seria pelo prazo da pena em tese, pela ação penal. Então, nessa questão preliminar, acompanho a divergência para afastar a prescrição. É como voto, senhor presidente. Obrigada. Com a divergência, 5. Eu tenho 5 pela prescrição. Né? Isso. Não, pela prescrição. Madruga. O meu vai ser o 6º. Eu peço vênia a todos que defenderam a tese, que já está vencedora, para acompanhar a divergência aberta pelo conselheiro Márcio, na linha do que, inclusive, já julguei no Supremo Tribunal Federal. Nós temos vários precedentes lá. Cito, a título de exemplo, o mandado de segurança 35.100 da relatoria do ministro Luiz Fux e da redatoria do ministro Luiz Roberto Barroso, o mandado de segurança 33.858 e o mandado de segurança 35.383. Agora, eu não, quando eu fiz as anotações, uma da relatoria da ministra Carmen Lúcia e outra da relatoria do ministro Gilmar Mendes. Também eu, e apreciando exclusivamente a questão jurídica, prescrição, nesses casos, e renovando meus pedidos de vênia, entendo inaplicável a prescrição administrativa de 5 anos, e sim aplicável a prescrição penal, ainda que tenha havido uma sentença absolutória, e justamente porque essa absolvição se fez, e aqui eu peço vênia ao conselheiro Mauro, por ausência de provas, é o que consta da parte dispositiva da decisão. Seria o caso de considerar de forma diversa se fosse uma sentença absolutória por negativa de fato ou da própria autoria. Não é data vênia o caso. Incide, a meu juízo, está atraída a prescrição penal e ela seria de 16 anos, como bem lembrou o ministro Vieira de Mello. Nós teríamos ainda a possibilidade de reexame da matéria até 2026. Mas proclamo o resultado no sentido de que o Conselho, por maioria, reconheceu a prescrição da pretensão punitiva nos termos do voto do relator Sidney Madruga. Vencidos os conselheiros Márcio, Luiz Freitas, João Paulo Schuquer, Vieira de Mello Filho, Jane Granzotto e presidente. Giovanni Holson e esta que vos fala, presidente. Prosseguimos com o item 8º da pauta, que chama julgamento, processo administrativo disciplinar 2670/69 de 2022, sob a relatoria da conselheira Jane Granzotto. A conselheira Jane, pedido de sustentação oral por parte do requerido. Vamos ouvir o doutor José Eduardo Rangel de Alckmin, a quem eu dou uma boa tarde. Está com a palavra, conselheira, para o relatório. Pois não, senhora presidente. Trata-se de um processo administrativo disciplinar proposto contra o juiz de direito Fernando Paes de Campos, do Tribunal de Justiça do Estado do Mato Grosso do Sul. E a imputação feita a ele, constante da portaria de instauração do PAD, foi no sentido de que ele teria ido,
efetuado telefonemas e ido até uma comarca distante da capital, onde estava sendo realizada a audiência de custódia do filho de uma desembargadora que havia sido preso, e por conta própria, e quando da instauração, me lembro até que participei da decisão e votei no sentido de abertura do PAD, que houve aí uma discrepância entre o depoimento dele, que foi no sentido do depoimento dele na reclamação disciplinar interposta, e depois no PAD, que oriundo dessa reclamação disciplinar, interposto contra a desembargadora Tânia. Ele foi ouvido como testemunha e, das suas declarações, surgiu a dúvida de qual motivo que levou esse magistrado a, por conta própria, como ele declarou em depoimento, ir até essa comarca distante e para assistir ou participar dessa audiência de custódia. Então, também votei pela instauração do PAD para que melhor se apreciasse. Foram ouvidas testemunhas, tanto de acusação, arroladas pelo Ministério Público, quanto da defesa, senhora presidente, e de todo o conjunto probatório aqui produzido. E, levando em conta o depoimento dele, do juiz Fernando, neste processo administrativo disciplinar, eu estou entendendo que não restou caracterizadas as condutas a ele imputadas. Diligências foram motivadas por razões de segurança institucional e com plena ciência das autoridades administrativas da corte local. E, portanto, estou votando pela improcedência das imputações e arquivamento do PAD. Conselheira Jane, a eminente relatora está votando no sentido da improcedência das imputações. Eu questiono e consulto os demais conselheiros e a conselheira Salise se há algum voto divergente ou que queira inaugurar uma divergência para efeito de perguntar ao doutor Alckmin se ele abre mão da sustentação oral. Eu abro mão da sustentação oral, eminente ministra. Todos de acordo? Me parece apenas, presidente. É isso. O conselheiro Mário Maia terá uma divergência que não afeta o mérito. Conselheiro Mário Maia, eu ouço Vossa Excelência. Obrigado, presidente. Não diviso dos registros lançados, é um voto parcialmente divergente. Não diviso dos registros lançados pela nobre relatora quanto aos procedimentos adotados pelo plenário do CNJ para sanear o resultado do julgamento da reclamação disciplinar 9232-36-2018-2, que deu origem e ensejou a instalação do PAD. Contudo, vejo-me na obrigação de reconhecer que a relativização dos artigos 14, parágrafo 5º e artigo 15 da resolução CNJ 135, de 13 de julho de 2011, e 75 do nosso regimento interno, que exigem a maioria absoluta de seus membros para o processamento de feitos disciplinares, não se coaduna com os princípios regentes da administração pública, notadamente da legalidade. A resolução 185, no parágrafo 5º, assim diz, artigo 14, parágrafo 5º, determinada a instauração do processo administrativo disciplinar pela maioria absoluta dos membros do tribunal ou do respectivo órgão, o respectivo acórdão será acompanhado de portaria e prossegue. O artigo 15, o tribunal, observada a maioria absoluta de seus membros ou órgão especial, nosso regimento interno. Artigo 75, o processo administrativo disciplinar instaurado contra magistrado obedecerá ao procedimento ditado pelo Estatuto da Magistratura, inclusive no que concerne a aplicação pelo CNJ das penas disciplinares respectivas, sujeitando-se subsidiariamente no que for incompatível à resolução CNJ, Lei nº 8.102, de 90. E prossigo, presidente. Como se observa, as normas específicas e balizadoras dos feitos disciplinares exigem a maioria do plenário do CNJ para instalação de PAD em face de magistrados, que é de 8 membros. O PAD em apreço, todavia,
foi instaurado com apenas 7 votos do colegiado, conforme se extrai da certidão e consta no meu voto. Em que pese os judiciosos argumentos expedidos pela nobre relatora e o teor da decisão proferida pelo ministro Dias Toffoli, no mandato de segurança 38.626, não transitado em julgado, compreendo que a base de cálculos para fins de definição da maioria absoluta não comporta discussão, inovação ou qualquer interpretação. A maioria absoluta é constituída pelo primeiro número inteiro, acima da metade. Não pode ser mitigada ou mesmo relativizada. A título ilustrativo, reproduz o julgado prolatado pelo Supremo Tribunal Federal, no RE 956-304, reafirmado no julgamento do ARE 664-575, em que restou assente a compreensão de que a maioria absoluta da Corte é de 6 votos, independentemente de qualquer circunstância. Aqui trago a emenda, mas vou me ater apenas à segunda parte, que assim diz. No plenário virtual, 6 ministros votaram pelo caráter infraconstitucional da discussão relativa ao momento em que se deve cessar o pagamento do abono de permanência, se a partir do protocolo do pedido de aposentadoria ou do aperfeiçoamento do ato de jubilação. Mas, ainda assim, a repercussão geral foi admitida. O quórum previsto no artigo 102, parágrafo 3º da Constituição Federal, somente se aplica à rejeição do recurso por ausência de repercussão geral. A presença ou não de questão constitucional depende dos votos da maioria, repito, absoluta da Corte. Isto é, 6 votos, é um processo eletrônico, repercussão geral, admissibilidade. O relator aqui foi o ministro Dias Toffoli. Questão de ordem, revisão de repercussão geral também. O quórum previsto no artigo 102, parágrafo 3º da Constituição Federal, somente se aplica à rejeição do recurso por ausência de repercussão geral. A presença ou não de questão constitucional depende dos votos da maioria absoluta da Corte, isto é, de 6 votos. Presidente, eu estou insistindo nessa questão, por quê? Porque foi se abrir um padre contra um magistrado com 7 votos do nosso plenário, quando o Supremo Tribunal Federal reconhece que a maioria absoluta é a metade dos votos mais um. Então, aqui eu cito também como parâmetro a escolha, quando nós somos indicados ao cargo do CNJ, apenas a senhora não passa pela votação do Senado, mas todos que aí estão hoje no CNJ passaram pela votação no Senado e os votos que devem ser considerados para que se aprove o nome do indicado é da maioria absoluta, independentemente de quantos senadores estejam presentes naquela sessão. Ou seja, metade mais um. Se estiverem presentes 50 senadores, será validado o nome do indicado pela metade mais um de 81 e não dos presentes. É só essa questão que eu gostaria de ressaltar, porque se estaria flexibilizando uma garantia processual e, no mérito, eu concordo com a relatora. Sigo sem nenhum obstáculo. Somente isso, presidente. Muito obrigado. Obrigada, conselheiro Mário. Mas apenas porque foi citada a jurisprudência do Supremo Tribunal Federal, eu, ao tempo em que eu acompanho o voto do eminente relator, e a parabenizo pelas conclusões, na verdade, reafirmo que a compreensão do Supremo Tribunal Federal, em se tratando de conselho, não estamos aqui a discutir questão constitucional, né, que no caso da repercussão geral, quórum qualificado, maioria absoluta, mas em se tratando de conselho, o que decidiu este plenário, à época presidido pelo ministro Dias Toffoli, foi justamente que, uma vez não preenchidos os cargos do Conselho, a maioria absoluta deveria ser definida a partir dos cargos ocupados, né? Uma impossibilidade que não foi gerada pelo Conselho. Né? Seguramente, por um período muito expressivo, o Conselho ficou sem o seu número, né, de integrantes, e essa foi a compreensão que se firmou aqui
nesse processo que estamos a apreciar, e no Supremo Tribunal Federal em inúmeras decisões e mandados de segurança. Estou aqui a citar decisão sob a relatoria do ministro Dias Toffoli, 23 de setembro de 2022, mandado de segurança 38.626. Né? A jurisprudência exatamente na linha de que o quórum para instauração de processo administrativo disciplinar deve ser estabelecido a partir do número de cadeiras efetivamente ocupadas, excluindo-se os cargos vagos por ausência de nomeação, assim como as hipóteses de impedimento e afastamento não eventuais. Cito ainda, no caso, mandado de segurança da minha relatoria, no Supremo Tribunal Federal, 37.869. AGR, primeira turma, decisão unânime. Mas, de qualquer maneira, é uma questão que sempre se coloca, ou seja, a maioria absoluta há de considerar os cargos existentes ou os cargos efetivamente ocupados. Essa matéria, no Supremo, eu lembro, apreciada pela primeira turma, especificamente também em função da composição de tribunais regionais, né, em que isso se fez relevante em função, se bem me recordo, era a formação de lista de merecimento. Mas, enfim, ficou registrada, conselheiro Mário Maia, né, para todos que ouviram e para os anais, naturalmente, o voto de Vossa Excelência nessa linha, mas que, na conclusão, não discrepa da conclusão do eminente relator. Só posso fazer um pequeno complemento, senhora presidente, ao que foi dito. Eu nem adentrei a essa questão, cito, sim, um voto, inclusive, da lavra de Vossa Excelência, nesse sentido, de que o cômputo é feito pelos cargos ocupados e não pelo número total de cargos, mas, nesta situação específica, a decisão proferida pelo eminente ministro Toffoli em 23 de setembro é exatamente contra a decisão desse conselho nesse processo. Então, ao se instaurar o PAD aqui, feito, acolhidos os votos e determinado pelo quórum de 7 votos pela instauração do PAD, o juiz requerido impetrou o mandado de segurança no Supremo Tribunal Federal, da relatoria do ministro Toffoli, que monocraticamente proferiu essa decisão. Então, eu entendo que a questão estaria totalmente sepultada em virtude de decisão do Supremo Tribunal Federal neste processo, neste caso específico. Só esse complemento, senhora presidente. Muito pois obrigada. Pois não, conselheira. Proclamo o resultado, decisão... Perdoe-me, eu percebi que a senhora ia proclamar o resultado, eu gostaria apenas de, se fosse possível... Claro, está com a palavra, conselheiro. Nesse caso, eu votarei, aliás, parabenizando a relatora, e também, nesse caso, em assentada recente, eu lamentei com o doutor Alckmin que eu não votaria, segundo a sua defesa, mas desta vez hoje, sim, eu enxergo que é caso mesmo de absolvição, como já vislumbrava quando instauramos, né, este PAD justamente em sentada anterior. Porém, presidente, na mesma linha do conselheiro Mário Maia, eu só gostaria de registrar, vencido, essa minha preocupação com a questão do que entendemos por maioria absoluta neste conselho, e explico por quê. Quando esse conselho teve sua constitucionalidade discutida no Supremo, na ocasião de sua criação, assim como o CNMP, o acórdão vencedor da lavra do ministro Peluso dizia que, em virtude do conselho ser composto majoritariamente por integrantes de carreira, no caso aqui do CNJ, integrantes da magistratura, né, a sua constitucionalidade estaria assegurada, né, sendo, ainda que havendo em sua composição 6 membros externos, né, do MP, da OAB e da sociedade civil. Do jeito que estamos interpretando a norma de maioria e evidentemente reforçada pela tese do ministro Dias Toffoli nessa decisão monocrática, na prática estamos dizendo que esse conselho, numa composição futura que esteja desfalcada, e com apenas 11 membros, por exemplo, ele poderia instaurar PADs sem nenhum voto de magistrado. Eu julgo que isso é preocupante para a magistratura, é preocupante para o Conselho Nacional de Justiça, porque os tempos vão mudando.
E com os tempos, por vezes, nós vemos situações em que seria possível, em tese, manipular a composição deste conselho para assegurar que os votos que aqui estivessem fossem suficientes para abrir pares contra magistrados, sem que nenhum magistrado acompanhasse esse entendimento. Por isso que eu acho que num órgão misto, híbrido, como é este Conselho Nacional de Justiça, é importante assegurarmos essa noção de maioria absoluta. Mas isso pode ser resolvido regimentalmente, e oportunamente teremos essa discussão. Apenas para afirmar a minha posição pessoal neste caso, já que foi levantado uma preliminar a esse respeito, eu gostaria de, na preliminar, acompanhar o conselheiro Mário Maia, porém, no mérito, integralmente, com a relatora. Muito obrigado pela oportunidade. Pois não. Alguma outra manifestação? Proclamo o resultado. Senhor presidente. Foi. Quem? Márcio. Conselheiro Márcio, está com a palavra. Muito rapidamente, só em complementação, sem nem querer me atentar à discussão específica quanto a essa questão do quórum, mas assim, eu só lembro e acho que é importante que nós não percamos de vista que essa interpretação que até hoje o plenário desse conselho vem adotando no sentido de excluir os afastamentos não eventuais é o mesmo entendimento que nós adotamos para verificar a legalidade de PADs e de decisões disciplinares que são proferidas pelos tribunais. Então, talvez até mais do que uma discussão regimental, seja uma discussão acerca de uma eventual atualização ou não da 135, para deixar claro qual é a compreensão que deve ser dada para todo o sistema correicional sobre o cômputo da maioria absoluta, evitando-se que esse tipo de questão continue a chegar aqui por força de um eventual afastamento no âmbito dos tribunais locais e até mesmo aqui para que nós possamos fazer essa definição no âmbito da atuação do Conselho Nacional. Pois não. Obrigada, conselheiro Márcio. O tema realmente é palpitante, né? Quem sabe mais adiante voltamos a ele. De qualquer forma, eu me senti na obrigação de fazer o registro porque o Conselho, à época, estava sendo presidido pelo ministro Dias Toffoli. Eu conheço a orientação do Supremo Tribunal Federal, não só, como referi, com relação ao conselho, mas também com relação à maioria absoluta, como ela deve ser interpretada quando não há uma... quando há a vacância do cargo ou, no momento, a ausência do componente se faz por motivo absolutamente não eventual, né? Eu me senti na obrigação de fazer o registro em função das observações. Mas não há dúvida alguma que sempre se pode voltar ao reexame das matérias. Presidente, se me permite, só a título de enriquecimento da discussão e de firmar a minha tese, com todo respeito, se a senhora me permitir, bem breve. Está com a palavra. É que eu proferi o voto de disponibilizar e é uma matéria que a mim muito, muito provoca estudos, enfim. Não há no direito administrativo ou no direito sancionador previsão de relativização desta regra. A legalidade é estrita, pois o Código Constitucional foi estabelecido com o fim de preservar as garantias e princípios que regem a magistratura. Em outros tempos, o quórum da maioria absoluta constitui mecanismo contra ingerências nas prerrogativas da magistratura e, por conseguinte, de proteção ao Estado de Direito. Eu só gostaria de fazer esse registro porque flexibilizar garantias processuais, principalmente na questão das sanções e de abertura de PADs, eu acho que as garantias devem ser preservadas e ampliadas. Eu acho que se admitir, é só meu posicionamento, presidente, peço com todo respeito, é só para afirmar também meu posicionamento e meu entendimento. Eu acho que garantias processuais devem ser protegidas e até ampliadas e nunca restringidas. É como eu penso e obrigado pela oportunidade que a senhora me deu de me manifestar. Eu que agradeço a Vossa Excelência, conselheiro Mário Maia. Vamos para o próximo.
contestação, eu havia entendido que não havia nenhuma oposição e por isso que a decisão seria unânime. Tanto é que questionei o doutor Alckmin a respeito, né? É que, na verdade, essa questão foi trazida, foi como preliminar, mas foi apreciada lá atrás e, como Vossa Excelência registrou, conselheira, foi objeto, o ponto específico de questionamento no Supremo no mandado de segurança. Certo, então, a rigor, não é objeto desse julgamento. Certo. Foi um questionamento feito no processo, então, enfrento, mas entendo que a questão está superada por força da decisão proferida. Sim, naturalmente, o Conselho não poderia... Não poderia reformular. Proclamo o resultado, decisão unânime no sentido da improcedência... Senhora Presidente, me perdoe pela ordem. A MB também iria se manifestar, só para constar, e também abre mão da sustentação. Doutora Samanta, teria muito prazer em ouvi-la, mas se quer referir, porque não tenho essa anotação. Aqui eu só tenho uma sustentação oral requerida pelo doutor José Eduardo Rangel de Alckmin. Por isso é que eu não fiz o registro. Mas agora, a sua presença já demonstrou que estava aqui interessada, inclusive, no julgamento. Proclamo o resultado, decisão unânime no sentido da improcedência das imputações. O 9 já foi, agora é o 10. Chama julgamento, item 10 da pauta, pedido de providências 7159/23/2020, sob a relatoria do conselheiro Luiz Felipe Salomão, a pedido de sustentação oral. Onde está o advogado? Advogado João Francisco Neto. É o item 10 da pauta. Está online? Ele está entrando. Não, então, há de fato, o pedido é que o advogado... Agora sim. Boa tarde, doutor João Francisco. Ministro Salomão, Vossa Excelência está com a palavra para o relatório. Presidente, eminentes conselheiros, aqui se trata de um pedido de providência no sentido de revisão de processo disciplinar instaurado de ofício e aplicada... Não, perdão. É o item 10, né? É o, isso. Sendo que aplicada a pena de advertência em caráter reservado, não obstante os fundamentos da decisão proferida, sendo desproporcional em relação à gravidade dos fatos apurados nos autos, a apropriação de uma estátua do acervo patrimonial do Fórum de Armação de Búzios, dolo de apropriação configurado diante da evidente diferença entre o bem apropriado e aquele que o representado agora diz ser de sua propriedade, devolução da estatueta após 1 ano e 7 meses, em cumprimento à intimação do corregedor do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, o que torna necessária a abertura de procedimento revisional para análise de uma possível aplicação de penalidade ou de sanção disciplinar mais rigorosa à hipótese dos autos. Então, aqui a proposta é pela necessidade de instauração de ofício da revisão do processo disciplinar, verificando a adequação e proporcionalidade da penalidade que já for aplicada, advertência em caráter reservado, diante dessa apropriação de um bem patrimonial do Fórum de Búzios. Ministro Salomão, vamos ouvir então o doutor João Francisco Neto, no prazo regimental de até 10 minutos, doutor João, está com a palavra. Eu cumprimento Vossa Excelência, ministra-presidente desse Conselho Nacional de Justiça, cumprimento também o ministro Corregedor Nacional da Justiça, os demais conselheiros que integram
esse colegiado, representante do Ministério Público, da Ordem dos Advogados do Brasil e demais presentes. Na realidade, eu defendo um magistrado com mais de 24 anos do exercício da magistratura, que contabiliza diversos elogios em sua folha funcional, que é querido e respeitado por todos aqueles que o conhecem, pelos jurisdicionados e pelos seus colegas na magistratura. Até há pouco tempo, exercia o mandato na turma recursal criminal do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, no segundo grau de jurisdição. Um juiz que se dedica mais de 2 décadas, diuturnamente, com probidade e honradez, ao exercício da magistratura. E se vê, do nada, punido com uma reprimenda de advertência por conta de um fato completamente estranho à sua atividade jurisdicional. Eu esclareço desde já que, antes da instauração deste pedido de providências, ingressamos com um recurso de revisão disciplinar perante este Conselho Nacional de Justiça para que seja anulada, para que seja reformada a pena de advertência sofrida por esse magistrado numa situação absolutamente dantesca. Ouvi o relatório feito pelo eminente ministro Corregedor Nacional da Justiça e fala-se, é a acusação que se põe, que o magistrado teria se apropriado de uma estátua do tribunal. E o que acontece na espécie é que, em 2005, o juiz João Correia, ele era magistrado na comarca de Búzios e ele foi presenteado com uma estátua de latão de aproximadamente 1,70 m de altura de Dom Quixote com uma lança. Ele foi presenteado pelo artesão local argentino chamado Domingos Soto. Ele recebeu essa estatueta em 2005 e, em 2011, quando ele é transferido para a regional de Campo Grande, na sua mudança, essa estátua ela é extraviada, ela não chega ao seu local de destino. E há depoimento nos autos de testemunha com servidor do tribunal que diz ter presenciado a estatueta sendo levada para o caminhão do tribunal em 2 partes. Só que essa estatueta nunca chegou ao local de destino, que seria o Fórum de Campo Grande. Anos depois, em 2017, o magistrado toma conhecimento por advogados e outras pessoas que frequentavam o seu gabinete lá na comarca de Búzios que a estatueta de sua propriedade estaria exibida num dos corredores do Fórum de Búzios. Então, o que ele faz? À luz do dia, ele remete uma correspondência eletrônica, um e-mail para a presidência do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro e comunica que aquele bem que ele acreditava ser de sua propriedade, uma estatueta de latão de valor irrisório, estaria exposta ainda lá na comarca de Búzios, dentro do fórum, e ele pede auxílio da presidência do Tribunal de Justiça para que essa estatueta fosse levada para o Fórum de Campo Grande, dentro das instalações do Poder Judiciário. Como se pode dizer que ele teria se apropriado pessoalmente de um bem do tribunal que sequer estava inventariado? Sequer estava inventariado. O fato é que um outro artista de Búzios, chamado Carlos Cisternas, ele teria presenteado a direção do foro após a saída do magistrado, que ora defendo, ele teria presenteado com uma estatueta absolutamente idêntica, do mesmo tamanho. E quando ele se deu conta de que ela não estava mais lá, fez chegar à corregedoria a notícia de que o seu presente para aquele foro não se encontrava mais nas dependências da corte, e aí então instaurou-se um procedimento administrativo para apurar a conduta do magistrado. E durante esse procedimento administrativo, o advogado, que então defendia o magistrado, com absoluta boa fé, ele, para da existência desse artesão argentino Domingos Soto, ele junta no processo um print de uma notícia da internet que fala sobre a história do artesão Domingos Soto, só que em cima vem uma fotografia de um Don Quixote pequenininho em cima de uma mesa, montado sobre o famoso cavalo Rocinante.
E o Corregedor-Geral da Justiça, com a máxima vênia, ele pegou essa foto, colocou no processo e criou a história de que o magistrado teria Dom Quixote pequenininho e recebeu uma estatueta de 1,80 m. Daí surgiu a história de que ele teria agido com má fé. Só que isso está mais do que evidenciado no processo. Mais do que evidenciado. Eu juntei uma foto do gabinete do magistrado em Búzios com a estatueta dentro do gabinete dele. Absolutamente idêntica. Coloquei no recurso de revisão disciplinar e na petição que apresentei nesse processo, as duas estatuetas são idênticas. Essa história de que o exemplar dele seria uma estatueta de mesa, isso não corresponde à realidade. Eu juntei uma declaração de um oficial de justiça que trabalhou no fórum, e ele disse: presenciei o artesão de Nono Soto presentear com uma escultura de cobre de Dom Quixote em tamanho grande, com uma lança em sua mão e em pé ao juiz titular, Dr. João Carlos de Souza Correia, e que a mesma ficava dentro do seu gabinete. E à época da instauração ou não do procedimento disciplinar, a desembargadora Kátia Moreira, do Rio de Janeiro, do Tribunal de Justiça, ela votou pela não instauração do processo administrativo disciplinar, com o fundamento de que essa escultura ela jamais saiu de dentro das instalações do Poder Judiciário, porque ela foi transferida do Fórum de Búzios para o Fórum de Campo Grande. Essa estatueta jamais esteve inventariada pela corte, ou seja, ela não fazia parte, nenhuma das duas, elas não faziam parte do inventário dos bens do tribunal. E, além disso, o juiz, o magistrado que eu defendo, quando ele foi intimado pela corregedoria a devolver a estatueta no prazo de 48 horas, ele devolveu imediatamente. No dia seguinte, essa estatueta já estava de volta no Fórum de Búzios. E o processo se inicia, o processo administrativo disciplinar, por maioria, porque existia voto altamente fundamentado para nem sequer ser aberto o processo administrativo disciplinar. E durante a produção de prova, ficou evidente que o magistrado tinha uma estatueta de latão exatamente similar à que tinha sido doada ao fórum, porque ambos os escultores, o Domingos Soto e o tal do Carlos Cisternas, que atuam lá em Búzios, eles fazem essas imagens do Dom Quixote. Então está mais do que provado que essa história de que o magistrado teria recebido uma estatueta pequenininha de mesa e que na mudança não a recebeu de volta e mandou entregar uma estatueta enorme, daí surgindo a sua suposta má-fé, isso é completamente divorciado da verdade e da prova dos autos. Isso é de uma maldade extrema. Uma maldade extrema que foi conduzida, data máxima vênia, pelo então Corregedor-Geral da Justiça, que se permitiu, a um só tempo, investigar o magistrado. Ele acusou o magistrado e, na época do julgamento, eu coloco isso no recurso de revisão disciplinar, respeitosamente, o corregedor, que já não era mais corregedor, ele não podia participar daquele julgamento. O desembargador relator do PAD, Najib Slaib Filho, ele apresenta um voto para absolver o magistrado e o ex-corregedor que participou da acusação, que investigou, ele pede a palavra, diverge do relator e faz carga pesada para condenar o magistrado, que acaba sofrendo uma pena de advertência, apesar dos votos absolutórios, por exemplo, da desembargadora Denise Vacari, desembargador Adriano Celso, Cláudio Tavares, diversos votaram pela absolvição dele. E o fato é que a atuação do corregedor, com a máxima vênia, ele estava impedido para participar daquele julgamento. Eu coloquei isso no recurso de revisão disciplinar para afastar essa pena de advertência, até mesmo anular aquele julgamento, porque a atuação do então corregedor foi decisiva para se alcançar essa penação de advertência. E ele ficava exibindo a estatueta de mesa e a estatueta em pé para criar a história de que o magistrado teria atuado com má fé. Ele fez isso no julgamento da abertura ou não do PAD e depois no julgamento que levou a essa condenação, sempre exibindo a foto que o advogado levou com absoluta boa fé. O advogado colocou isso com boa fé no processo. E o então corregedor pega essa imagem e usa isso em desfavor
do magistrado. Então, o que eu peço aos eminentes conselheiros, ministros que integram esse Conselho Nacional de Justiça, é que esse pedido de providências não seja transformado num processo administrativo disciplinar. Se há alguma providência a ser tomada, é o provimento do recurso interposto pela defesa para afastar essa desonrosa pena a um magistrado que se comunicou oficialmente à presidência do tribunal, essa estatueta que foi de um fórum para o outro, exatamente igual à sua, que foi extraviada, a prova robusta disso, e essa punição, essa história contada, ela é absolutamente divorciada da verdade, ela é absolutamente divorciada da prova dos autos, é uma falácia, é uma calúnia que o magistrado, então, teria pedido para o tribunal trazer uma estatueta de 1,80 m, quando a dele seria pequenininha de mesa. Isso não é verdade, isso jamais aconteceu, e o que se pede é que a honorabilidade desse magistrado seja resgatada por esse Conselho Nacional de Justiça. Um fato absolutamente doutor João Francisco já encerrou um tempo com alguma tolerância que eu já dei. Muito obrigada. Muito obrigado, ministra. Obrigado à atenção de todos. E eu encerro por aqui. Muito obrigado. Que agradeço e devolvo a palavra ao eminente relator. Obrigado, presidente. Eu cumprimento o doutor Murta pela sustentação, combativa sustentação que fez em defesa do representado. Vou ser bem breve, presidente, porque já me sinalizou o conselheiro Mauro que pedirá a vista dos autos. De modo que eu vou apenas adiantar alguns pontos para, se for o caso, depois, quando Sua Excelência retornar com os autos, eu poder apresentar, ainda que brevemente, uma rememoração dos fatos. Aqui, a Corregedoria Local apresentou primeiro, no voto que acabou aplicando a penalidade de advertência e que agora, creio, necessita uma nova avaliação, lá a Corregedoria primeiro apresentou a contradição entre as versões da defesa do investigado. Faz, no voto que eu trouxe, apresentei os fundamentos, que concluiu o seguinte, nessa parte. Como se viu, o representado, primeiro, negou a existência de outra estátua equestre cuja figura foi trazida por ele a estes autos. Segundo, juntou declarações do defensor público lotado à época naquela comarca, bem como de outras pessoas, afirmando que a estátua existente em seu gabinete no Fórum de Búzios era em pé segurando uma lança. Terceiro, negou o depoimento dos servidores responsáveis por sua mudança, quando da sua promoção em 2012. E quarto, negou que a posse da estátua tenha sido transferida para sua esfera particular, o que para a Corregedoria já representava uma contradição. E quanto à prova dos autos, também o voto do corregedor foi extenso, onde se disse, no intuito de demonstrar a identidade de figuras entre a estátua que ganhou de presente do artesão argentino Domingo Soto e aquela doada ao Fórum de Armação de Búzios, o requerido juntou a declaração do defensor público, assinada em 14/8. No documento, o agente informa que, durante inúmeras vezes que entrou no gabinete para despachar, dentre outras esculturas suas lá existentes, havia um arsenal de Dom Quixote de latão em tamanho grande em pé. Porém, arrolado pelo representado como testemunha de defesa, em seu depoimento prestado em 8/6/2021, o defensor afirmou peremptoriamente diversas vezes que a escultura existente no gabinete do investigado no Fórum de Búzios era uma figura de Dom Quixote sobre um cavalo, com a lança na mão. O defensor ainda confirmou que frequentou muitas vezes o gabinete do investigado porque atuou durante os 6 anos em que o juiz esteve lotado na comarca. O agente também confirmou a existência de 2 esculturas, mas aquela com a figura de Dom Quixote em pé com a lança na mão ficava na entrada do prédio do fórum. E foi por aí, apresentando as contradições, o voto é muito longo, onde no final o corregedor disse: é essa a hipótese, na medida em que o juiz diretor do Fórum de Armação de Búzios à época
ao formalizar a doação da peça pelo doador, agiu por delegação do presidente do Tribunal de Justiça com a imediata incorporação da escultura ao patrimônio público. Frise que o registro no sistema de controle do patrimônio é apenas mera formalidade que não impede a perfectibilização do negócio jurídico com a transferência da propriedade. Nesse quadro, eu retomo, considerando a gravidade da infração praticada, que inclusive deu ensejo à comunicação para que o Ministério Público pudesse agir no âmbito da improbidade administrativa, tenho que a aplicação da pena de advertência, não obstante o fundamento da decisão proferida, por se tratar apenas de um magistrado sem antecedentes, é absolutamente desproporcional em relação à procedência. Consequentemente, é imperiosa a abertura de procedimento revisional para análise de uma possível aplicação de sanção disciplinar mais rigorosa. Não colhe ao magistrado, neste momento, sua alegação não comprovada de que havia uma terceira estátua muito semelhante à anterior, o que levou a erro na solicitação da peça e na manutenção de posse sobre a mesma. Primeiro, porque não existe prova nenhuma desse fato nos autos. Segundo, porque, mesmo com eventual veracidade da tese, a qualidade da suposta mesma estátua, ao contrário disso, a qualidade da suposta peça semelhante permitiria ao magistrado imediata percepção de que não se tratava da mesma estátua. Nesse contexto, sem a existência comprovada desta suposta terceira estátua de latão, semelhante à estátua doada após a saída do magistrado da comarca, permanece o uso da estátua menor de Dom Quixote com um cavalo. Essa sim ganha para o magistrado de um artista local. Expediente grave que não se coaduna à sanção de advertência. Em suma, não vislumbrando a adequada subsunção da penalidade imposta à infração praticada, é o caso desse Conselho se debruçar sobre a hipótese dos autos, promovendo a devida adequação entre os fatos e a devida sanção. Por isso é que eu estou propondo, eminente presidente, a instauração de ofício da revisão para verificação da necessidade de agravar a penalidade aplicada ao juiz de direito João Carlos de Souza Correia. É o voto, presidente. Agradeço ao ministro Salomão. Conselheiro Mauro vai requerer vista, vai antecipar pedido de vista, é isso? Sim, presidente, eu gostaria de pedir vista para examinar melhor o caso. Alguma manifestação dos demais conselheiros? Todos aguardam? Então, eu proclamo o resultado provisório, que após o voto do eminente relator... revisão disciplinar de ofício, né? Propondo isso. No sentido da instauração de revisão disciplinar de ofício e seria distribuição especificamente ao juiz, aos conselheiros preventos, seria isso, né? O conselheiro relator da revisão disciplinar 9145/75 de 2021, proposta anteriormente, seria isso? Por prevenção e para julgamento conjunto. Seria isso? Antecipou o pedido de vista o conselheiro Mauro Martins. Aguardam os demais. Só anunciar adiamento. Com relação ao item 12 da nossa pauta, procedimento de controle administrativo 5686/7/2017, o seu relator, o conselheiro Márcio Luiz Freitas, requer noticia o adiamento, né, conselheiro Márcio, em função da juntada de alguma manifestação ou documento, né? É isso. Então, eu estou fazendo esse registro porque teríamos sustentações orais. Então, esse processo fica adiado. É o item 12 da pauta. E eu chamo a julgamento o item 11 da nossa pauta, que é a reclamação disciplinar 5247/54 de 2021
também sob a relatoria do Corregedor Nacional da Justiça, conselheiro Luiz Felipe Salomão. Aqui, ministro Salomão, nós temos 3 sustentações orais, uma pela AMB e outra pelo requerido Fabrício e mais uma pelo requerido Sérgio Luiz. A advogada Júlia Dalge Montalverne Barreto está no certo, está por vídeo. Doutor Cristóvão Dionísio de Barros Cavalcante Júnior, também por vídeo. E a AMB pelo advogado Alexandre Pontieri. Pois não, ministro Salomão. Presidente, esse caso é realmente assim, quando eu peguei, ele chega a incomodar, porque é um magistrado, nós recebemos a comunicação por provocação do ministro Rogério Schietti, da sexta turma, que concede um habeas corpus para um réu que estava sendo acusado de furto de 6 shorts e 3 camisetas. E houve homologação do flagrante e depois convertida a custódia em preventiva. Mas o Ministério Público vem e requer o arquivamento do inquérito. Nada obstante, cerca de 5 meses sem apreciação desse pedido, a defesa impetrou o habeas corpus e, sem apreciação da liminar, sobreveio o habeas corpus no Superior Tribunal de Justiça, quando então o ministro Schietti comunica os fatos. Mesmo após concedido o habeas corpus, a ordem de habeas corpus pelo STJ, somente 6 dias depois é que ele determina a colocação em liberdade desse cidadão que teve o inquérito arquivado. Então, aqui eu proponho que, havendo indícios de afronta pelo requerido aos deveres de diligência e dedicação, além do dever de não se exceder injustificadamente os prazos para sentenciar ou despachar, aqui não se está em discussão a qualidade da prestação jurisdicional, mas sim a demora, o atraso deliberado aqui de quase 5 meses para apreciar o pedido de arquivamento e de 6 dias para colocar em liberdade. Então, eu proponho aqui a abertura do procedimento e não vislumbrei, por hora, o afastamento, porque procurei, mas não encontrei outras condutas iguais, né? Mas vou continuar aqui tentando encontrar para, agora já na relatoria de um conselheiro, mas para subsidiar a instrução desse caso. Então, é esse o breve resumo do caso, presidente. Agradeço ao ministro Salomão. Passo a palavra ao doutor Alexandre Pontieri, vai sustentar pela AMB. Excelentíssima ministra Rosa Weber, presidente do Conselho Nacional de Justiça, nobre ministro Luiz Felipe Salomão, Corregedor Nacional de Justiça, relator desse processo, demais conselheiras e conselheiras. Falo aqui em nome da AMB, que foi procurada pelos magistrados, e consta dos autos que eles prestaram informações nos IDs 447-9565 e 448-1581. O que se aponta para a instauração desse processo administrativo disciplinar são supostamente violações aos artigos 35, inciso 2, da LOMAN, e o artigo 20 do Código de Ética da Magistratura. No caso dos autos, excelências, é importante frisar que o primeiro reclamado, relator do habeas corpus, impetrado em favor do paciente, não excedeu injustificadamente prazo para análise do pleito, eis que ele respeitou a ordem cronológica
para apreciação dos remédios constitucionais distribuídos a seu gabinete. Além disso, senhora presidente, senhor Corregedor Nacional de Justiça, conselheiras, conselheiros, havia necessidade da análise minuciosa, pois tratava de um caso peculiar envolvendo, como mencionado pelo corregedor, o princípio ou não da insignificância, que afasta a razoabilidade de qualquer punição ou abertura de PAD cogitada em face do desembargador. A bem da verdade, senhores conselheiros, merece destaques. Sim, claro. Não, eu esqueci de mencionar que também o relator, o desembargador, também está apontado aqui como representado, de modo que eu havia esquecido de mencionar não só o juiz, que demorou na apreciação, mas o desembargador, que não apreciou a liminar, somente o STJ concedeu a liminar. Me desculpe mesmo. Não, obrigado, senhor corregedor. Não. É que eu falhei na apresentação do relatório, fiz de cabeça e... É porque na pauta constam os nomes dos dois magistrados, por isso que a defesa... Em relação ao desembargador, eu estou propondo realmente o arquivamento. Isso, perfeito. Porque a representação trazida aqui pelo nobre ministro Rogério Schietti, que muitas vezes utilizamos nas nossas teses, constam os dois, então... Aqui, passando primeiro ao desembargador. Então, desembargador, estou propondo o arquivamento. Ok, então, superar essa fase, passar aqui para o magistrado de primeiro grau. Em relação ao magistrado de primeiro grau, ele reconheceu a ocorrência, consta da defesa dele nos autos, de falha humana na movimentação da ação criminal, de modo que, ao invés de ter sido encaminhado para a fila de... abre aspas, concluso para decisão, que aí sim ele poderia ter tomado alguma medida, foi encaminhada para fila no sistema processual, abre aspas, aguardando análise de juntada de petição. Do que ocorreu essa dificuldade na apreciação, porque é uma movimentação diferente. Então, se tivesse concluso para decisão, ele tomaria um tipo de providência. Aguardando petição, outro tipo de providência. E, em relação à determinação de relaxamento da prisão, o magistrado informou que o malote digital somente foi recebido no final do expediente, uma sexta-feira, dia 12/3/2021, e foi apreciado na segunda-feira subsequente, e o respectivo alvará foi expedido logo no dia seguinte, que ele verificou que seria o dia 16/3/2021. Então... o que nós podemos trazer aqui, senhores conselheiros? Não havia ânimos de postergar de forma alguma a soltura do paciente ou a análise do pedido do Ministério Público para arquivamento da ação criminal. Como dito mais cedo, e aqui repetimos, não houve dolo na conduta dos requeridos, o que traria, sim, a instauração de um PAD, mas não houve dolo por parte deles, que nós sabemos que, para a instauração de um PAD, em face de um magistrado, requer-se que haja dolo, enquanto um elemento subjetivo. Este Conselho Nacional de Justiça, por diversas vezes, já apurou condutas de magistrados por representações por excesso de prazo, e, muitas vezes, corretamente arquivou, com fundamento no artigo 26, do Regulamento Geral da Corregedoria Nacional de Justiça, porque, como no caso dos autos, não foi demonstrado desídia por parte do magistrado de primeiro grau, não houve dolo, senhora presidente, não houve negligência reiterada, esse foi o único fato isolado pelo qual o magistrado pode ter um PAD instaurado contra a sua pessoa, e ele atuou, não há um caso institucional, foi um caso isolado, como dito, por conta da movimentação processual lançada de forma equivocada. Além do mais, assim que as informações do Superior Tribunal de Justiça chegaram, o processo foi localizado e foi dado devido andamento com a expedição do respectivo alvará de soltura. Então, aqui, já chegando ao final... a ausência de justa causa para a instauração de PAD em face desse magistrado. A medida, em sentido contrário, com a máxima vênia ao nobre,
ministro corregedor, relator, instauração de PAD revelar-se-á desarrazoado e desproporcional, porque tem todo aquele peso de um processo disciplinar em face do magistrado. Como dito, foi um fato isolado. Assim que chegou a comunicação do Superior Tribunal de Justiça, do ministro Rogério Schietti, o magistrado deu cumprimento. E pergunta-se, aqui é uma dúvida que me surgiu até quando já não teria perdido o objeto esse procedimento, a instauração do PAD, sendo que a medida que foi concedida à ordem de habeas corpus perante o STJ já foi cumprida, o paciente já está solto, e assim, instaurar-se-á um PAD em face de um magistrado por conta de um... O objeto principal, que seria a sua soltura, já não existe mais, já foi cumprida. Então, com esses argumentos, essas reflexões, senhora presidente, nobre ministro relator, corregedor nacional de justiça, conselheiros, conselheiras, que a MB pede o arquivamento também em face do magistrado de primeiro grau. Obrigado, senhora presidente. Agradeço ao doutor Alexandre. Vamos ouvir agora o doutor Fabrício Vasconcelos Maza. Perdão. O doutor Cristóvão Dionísio de Barros Cavalcante Júnior, que falará pelo requerido Fabrício Vasconcelos Maza, no prazo de até 10 minutos, doutor Cristóvão. Vossas Excelências me ouvem? Perfeitamente. Senhora ministra, eu procurarei ser o mais breve possível, porque não cansar a paciência de você, de Vossas Excelências, porque ainda tem mais um processo, já foi tirado um outro de pauta, e a questão, como o eminente corregedor falou, os fatos são claros e são simples. Mas antes eu não poderia deixar de agradecer as palavras ditas pelo eminente corregedor nacional, que é possível fazer uma defesa eloquente com todo o respeito a todos os magistrados, a todos os poderes da República. E é isso sempre que esse advogado procura fazer e se dedicar. A questão toda que eu observo, e com o máximo respeito aos advogados impetrantes do habeas corpus, é que eu, como advogado, quando me deparo com um parecer do Ministério Público, com uma decisão de qualquer tribunal que ainda não foi cumprida, eu imediatamente vou à vara. Eu peço, eu peticiono, seja com base no artigo 228 do CPC, que obriga o servidor informar o juiz que tem um processo importante para decidir, seja com a base no artigo 799 do CPP, da mesma forma, o que eu estou tentando explicar a Vossas Excelências, e eu sei pelo que o ministro corregedor falou, ficou um tempo preso, e depois o próprio Ministério Público, que tem um domínio eslítice da ação penal, entendeu pelo princípio da bagatela, mas o ponto que eu não posso deixar de esclarecer a Vossas Excelências é que há erros em secretarias, há equívocos em gabinetes, o volume de trabalho é muito grande. Então, o que eu suplico que Vossas Excelências considerem é que o magistrado, em nenhum momento, tinha noção desse pedido que estava ali pendente para ele decidir. Por isso que eu entendo com o máximo respeito, eu falo aqui como advogado, eu particularmente, sempre que entrei com qualquer medida que visa a liberdade, ou uma simples certidão que preciso para demonstrar a liberdade de algum paciente, eu peticiono ao escrivão, ou se for na Justiça Federal, diretor de secretaria, para que ele informe ao juiz e leve imediatamente a conclusão, com base nesses dispositivos todos. E isso a defesa não fez. Então, o magistrado não tinha essa ideia, não tinha esta noção, seja do parecer do MP que estava ali pela bagatela, porque se ele tivesse essa noção, ele arquivava e mandava soltar, ou na pior hipótese, vamos entender que o entendimento dele fosse diferente, ele me aplicava a regra do artigo 28, mandava para o procurador, procurador de justiça e decidiria. O problema é que não foi decidido o processo. E quando veio a ordem do STJ, também não foi levada ao conhecimento dele, onde eu entendo que a defesa, eu particularmente notificaria, a secretaria está aqui e tal, aí sim,
teríamos uma prova que o magistrado tinha consciência de uma decisão do STJ que não estava cumprindo. Ademais, quem tinha que cumprir com o máximo respeito a decisão do STJ é do desembargador, porque o habeas corpus foi impetrado contra a decisão do desembargador. Era o tribunal que teria que ter expedido o habeas corpus de ofício e ter determinado cumprir. Então, é até um contrassenso, com o máximo respeito, o pobre do magistrado, que não tinha nenhuma noção de nada, responder a esse padre. Por fim, o regulamento geral da Corregedoria Nacional de Justiça, e aqui eu peço a vossas excelências, se possível, anotar esse número desse precedente do próprio CNJ, onde coube a relatoria do desembargador, do ministro Humberto Martins, que é 00062819-2018-2, 6 sequências de 0, onde houve o arquivamento justamente com base no artigo 26, que exige que, no caso de excesso de prazo, decorra a vontade ou a conduta desidiosa do magistrado. E nós não temos essa vontade nos autos que demonstre que ele desejaria que aquele réu ficasse preso, para então poder dizer que teria uma conduta desidiosa. E o parágrafo 1º do mesmo dispositivo do artigo 26 diz, aspa, o mesmo dispositivo prevê a perda do objeto da representação com a prática do ato, a normalização do andamento ou a solução do processo, fecho aspa. Daí a súplica para que não seja instaurado o PAD. Muito obrigado por vossas excelências me ouvirem mais uma vez. Bravo. E consulto a doutora Júlia. O corregedor está propondo o arquivamento no que diz com o seu constituinte, o desembargador Sérgio Luiz Arruda Parente. Abriria mão, pelo menos, até uma eventual apresentação de divergência? Abriria mão da sustentação oral, doutora Júlia? Boa tarde a todos. Boa tarde, excelente senhora ministra Rosa Weber. Sim, mantendo-se a decisão de arquivamento à unanimidade, eu abro mão da sustentação. Certo. Então, eu devolvo a palavra ao ministro Salomão. Pois não, presidente. Em relação, começando pelo fim, em relação ao desembargador, ciente da existência de pessoa presa e, não obstante, a existência do pedido da acusação de arquivamento, a acusação é de que ele teria se omitido em apreciar o pedido da liminar. No entanto, neste caso, o que se afigura realmente decisivo para o excesso de prazo foi a atuação do magistrado de primeiro grau, que teve relevância superior e decisiva se comparada à mora do julgador de segundo grau por alguns dias, já que o Superior Tribunal de Justiça agiu rápido e concedeu o habeas corpus. Então, eu creio que, em relação ao desembargador, não parece haver nenhum deslize. Em relação ao magistrado, eu vou me permitir a leitura de trechos da ementa do habeas corpus, onde é autoexplicativo o que aconteceu aqui. Disse o eminente relator no habeas corpus: o magistrado de primeira instância demorou cerca de 5 meses para apreciar o pedido de arquivamento do inquérito policial. A delonga imotivada é especialmente agravada pelo fato de o então indiciado haver permanecido preso por crime sem violência ou grave ameaça. O juízo exercido pelo órgão acusatório acerca da atipicidade material da conduta coloca em xeque a própria existência do crime, a fragilizar requisito essencial à prisão preventiva, qual seja a demonstração do fumus commis delicti. Por essa razão, proposto o arquivamento, a custódia cautelar há de ser imediatamente revogada ou ao menos reexaminada,
junto aos mecanismos de controle interinstitucional. Ademais, o Tribunal Estadual, ao ser provocado pela defesa para se manifestar sobre o constrangimento ilegal na liberdade de locomoção do paciente, manteve-se inerte. A soltura do agente deferida em liminar neste habeas corpus não foi cumprida tempestivamente, sem que houvesse alguma justificativa, em desconformidade com o artigo 1º da Resolução 108/2010 deste Conselho, segundo o qual a expedição e o cumprimento de alvará de soltura deverão ocorrer no prazo máximo de 24 horas. O descaso sistêmico com o jurisdicionado, evidenciado na espécie, deve ser repudiado, notadamente por advir do próprio Estado, a quem incumbe zelar pelos fundamentos que sustentam o sistema de justiça. Por isso, eminente presidente, a minha proposta, não sem antes cumprimentar as sustentações combativas dos doutores advogados, é no sentido de se arquivar quanto ao desembargador e de se abrir, de se instaurar o processo administrativo contra o magistrado Fabrício Vasconcelos Maza, porém, nesse momento, como disse, sem ainda o afastamento diante da não comprovação da reiteração dessa conduta. Agradeço ao ministro Salomão e questiono os eminentes pares sobre eventual divergência com relação ao voto apresentado no sentido do arquivamento, no que tange ao desembargador, e pela abertura de processo administrativo disciplinar quanto ao juiz de primeiro grau. Todos de acordo? Então, eu proclamo o resultado. Arquivado o procedimento por unanimidade de votos pelo Conselho, no tocante ao desembargador Sérgio Luiz Arruda Parente, e instaurado o processo administrativo disciplinar, também por unanimidade de votos, contra o juiz de direito Fabrício Vasconcelos Maza. Julgamento encerrado, agradeço aos advogados. Passamos ao item 13 da nossa pauta. Apregou o procedimento de controle administrativo 5442/15/2016, sob a relatoria do conselheiro Sidney Madruga. A pedido, temos aqui a previsão de duas sustentações orais, pelos requerentes, o advogado Cristóvão Dionísio de Barros Cavalcante Júnior, e pela terceira interessada, Ana Magis. Falará o presidente da Associação Nacional dos Magistrados Estaduais. Pois não, conselheiro Madruga. Vossa Excelência está com a palavra para o relatório. Muito obrigado. Aliás, eu só tenho processos polêmicos, controversos. Esse é mais um deles, senhora presidente. E farei. Eu tenho sido sorteado. Eu farei a leitura da emenda, mas me parece, senhora presidente, que já há possibilidade de um pedido de vista, até porque essa matéria ela é similar ao processo 12, qual foi sobrestado, e também a notícia de um voto divergente. Então, eu lerei a emenda sem prejuízo de futuramente poder até rever a minha posição, entender que toda essa questão que eu colocarei aqui está mais afeta à autonomia dos tribunais. Eu começo, então, a ler a emenda para poder se entender do que se trata, senhora presidente. Questão de ordem, procedimento de controle administrativo. Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo,
reaproveitamento de magistrado posto em disponibilidade no ano de 1992, há 32 anos, portanto. Portaria número 9341-2016, resolução CNJ 323-2020, reavaliação de capacidade técnica e jurídica, frequência em cursos oficiais da Escola Paulista, da magistratura, aproveitamento gradual e adaptativo, questão de ordem aprovada. Passou uma questão de ordem porque há um suposto descumprimento de ordem emanada desta corte, especificamente do CNJ. Questão de ordem suscitada a fim de se apreciar a alegação de descumprimento do acórdão proferido pelo plenário do Conselho Nacional de Justiça em 28/11/2017, que analisou a legalidade da portaria número 9341/2016 e afastou o caráter seletivo da avaliação de capacidade técnica e jurídica do magistrado. A partir da resolução 323/2020, CNJ 323/2020, passou-se a exigir dos tribunais que, em deferimento do pedido de reaproveitamento, indicasse motivos plausíveis de ordem ética ou profissional, diversos dos fatos que ensejaram a penalidade, como fundamento para a manutenção da disponibilidade. Superadas as exceções referidas, a norma estabelece apenas duas possibilidades para a readaptação do juiz afastado: o retorno imediato ou a reintegração gradual e adaptativa. Retorno ou reintegração. Efetivamente, quanto à avaliação da capacidade técnica e jurídica, a resolução CNJ 323/2020 estabeleceu que o cumprimento dessa etapa deve se dar por meio de frequência obrigatória em cursos oficiais realizados pela Escola da Magistratura, apenas em caso o requerente apresentou seu pedido de retorno com fundamento na sua participação em 42 cursos de atualização em direito, os quais totalizam cerca de 420 horas de frequência em atividades de capacitação. A resolução CNJ 323/2020, bem como a orientação jurisprudencial consolidada no âmbito do Supremo Tribunal Federal e no próprio CNJ, sobre a matéria, implica na necessidade de obediência objetiva aos critérios previstos em casos dessa natureza. Para situações desse jaiz, a norma em referência determina que a reintegração de magistrados em disponibilidade seja realizada de forma paulatina e adequada às contingências e particularidades observadas caso a caso. São pesados todos os pontos relacionados e estúpido como consecutário determinasse o reaproveitamento do juiz nos termos da resolução J323 e do acordo proferido inicialmente, como medida premente a se recompor a estabilidade jurídica diante da excepcionalidade do caso concreto. Questão de ordem aprovada. Eis a emenda, senhora presidente, demais pares. O conselheiro Madruga, e concedo a palavra ao advogado Cristóvão Dionísio de Barros Cavalcante Júnior, que falará pelos requerentes. Pois não, doutor Cristóvão. Mais uma vez, clamo a paciência de Vossa Excelência, inclusive da eminente presidente, mas procurarei ser muito breve, porque a questão aqui, com o máximo respeito, ela não é legal, porque o CNJ já decidiu por 3 vezes, mandou reintegrar. O magistrado, como foi dito pelo eminente conselheiro, realizou 42 cursos, mais de quase 3 anos, à disposição do tribunal, fazendo os cursos diariamente. Agora há pouco, o eminente conselheiro Mário disse que não se deve restringir as garantias dos magistrados. Claro, a pena de disponibilidade é 2 anos. Ele já cumpriu 15 vezes a pena. E o CNJ já determinou 3 vezes a reintegração
do magistrado. E o Tribunal de São Paulo não cumpre. Por que que não cumpre? Porque eles não se satisfazem com a atualização do magistrado. Ele quer fazer um novo certame junto ao presidente do Tribunal de Justiça. Faz uma banca e querem fazer um novo certame, o que é um absurdo. Em síntese, é isso. Agora, o que é que nós temos de mais grave aqui? O magistrado, ele não tem direito ao auxílio saúde, porque está em disponibilidade. O magistrado não pode exercer outra atividade. Recentemente eu peticionei, porque o magistrado foi convocado, não, eu diria, foi indagado se ele gostaria de participar da arbitragem. E aí, esta advogada aqui fez uma petição ao Tribunal de São Paulo pedindo para que liberasse o magistrado pelo atuar na arbitragem, de modo a melhorar o subsídio dele, que é de R$5.000 só. Aí o Tribunal de São Paulo negou, porque disse que ele está impedido de exercer qualquer outra atividade, porque ele continua vinculado ao Tribunal de Justiça de São Paulo. Então, na verdade, é uma maldade. Esse advogado se sente até impotente. Porque só essa última decisão que determinou que ele se atualizasse pela Escola da Magistratura e que essa atualização não podia ter o caráter seletivo, a Escola da Magistratura cumpriu. Mas o Tribunal de Justiça não cumpriu. Continuou aplicando um caráter seletivo ao hora magistrado. Então, o que eu clamo a Vossa Excelência é que determine na data de hoje a reintegração efetiva. Porque, na verdade, apesar de Vossas Excelências determinar, e com o máximo respeito, esse advogado jamais faltou respeito com nenhum magistrado, se eu não gosto da decisão, recorro, e recorro com toda a educação, como deve ser, como a lei determina. Mas que vão impetrar um mandado de segurança no Supremo, e que então deixei para a última palavra para o Supremo. Mas se Vossa Excelência deixarem mais alguma brecha, vai continuar tudo de novo e não reintegra, e o magistrado vai morrer sem ser reintegrado. Então, a súplica a Vossa Excelência é tão somente como se estivesse numa reclamação aqui, que cumpra, que determine que o TJ de São Paulo cumpra a ordem do CNJ, que já foi determinada por várias vezes. Muito obrigado e, mais uma vez, perdoe pela paciência de Vossa Excelência. Agradeço ao doutor Cristóvão e sou informada de que o presidente da Associação Nacional dos Magistrados Estaduais não vai fazer sustentação. É isso, está impossibilitado. Excelência, ele ligou só para uma questão de ordem. Ele está em sessão nesse momento no Tribunal de Justiça de Minas Gerais e ligou, e por falha desse advogado, me perdoe. Ele tem hoje é dia de sessão do tribunal. Muito obrigado. Obrigada, doutor Cristóvão. Devolvo a palavra ao ministro, no caso, ao conselheiro Madruga. Boa noite, excelência. Então, haverá alguma divergência se apresentada? Sim. Nem pediu de vista no momento. Sim, vai haver. Porque senão eu haveria o voto. Me noticia. Vossa Excelência poderia proferir o voto? Quem sabe um pequeno resumo. Vai haver pedido de vista, sim. Vai haver pedido de vista. Certo. Então, eu vou tentar ser breve, Excelência, porque o voto é grande, e já vou dispensar o relatório, porque o relatório em si, ele já explica a situação do requerido, a situação do requerente, perdão, Marcelo Rolando Neto. E como também eu trago uma explicação densa no voto, e como eu disse, pode ser que se entenda que tudo que está aqui ainda assim seja de autonomia do TJ de São Paulo. Trata-se de questão de ordem suscitada a fim de se apreciar a alegação de descumprimento do acordo proferido pelo plenário,
do CNJ em 28 de 11 de 2017, quando se analisou a legalidade da portaria 9341/2016 e se afastou o caráter seletivo da avaliação de capacidade técnica e jurídica do juiz Marcelo Roland Neto, em verbos. Eu vou ler alguns trechos muito rapidamente. A terceira etapa destinada à reavaliação da capacidade técnica, prevista na portaria 9341, lá do TJ de São Paulo, é ilegal, pois o mecanismo nele estabelecido para a oferecimento das condições técnicas e jurídicas, magistrado, de caráter seletivo, pode obstar o direito ao reaproveitamento em posse não admitida no ordenamento vigente, em precedente. A dimensão de etapa seletiva, na forma proposta, corresponde ao agravamento da sanção aplicada no procedimento administrativo disciplinar. A etapa de revalidação da capacidade desprovida de natureza seletiva deverá corresponder à frequência em curso oficial oferecido por escola de magistratura, em caso, pela escola magistratura paulista, pela escola paulista de magistratura, a qual avaliará a aptidão da magistrada para o retorno imediato ou gradual. E adaptativo ao exercício da judicatura, relatora Daldi Santana, em 28 de 11 de 2017, no PCA 5442-15.2016. O requerente se encontra afastado do cargo há mais de 30 anos, desde a aplicação da penalidade, ocorrida em 17 de 6 de 1992. E a única pendência em relação ao seu reaproveitamento atualmente é a avaliação da capacidade técnica e jurídica para o exercício da jurisdição. Em 4 de 5 de 2021, o presente expediente foi apreciado na 330ª sessão ordinária e, por decisão unânime, convertido em diligências para que o Tribunal de Justiça de São Paulo avaliasse definitivamente a reintegração do magistrado. Em cumprimento, o vice-presidente do TJ de São Paulo houve por bem adotar o seguinte procedimento: convocar o magistrado para que apresentasse a relação de cursos frequentados na escola paulista nos últimos 5 anos, constituir banca examinadora composta por 3 docentes da escola paulista para a realização de exame de conhecimento com base no conteúdo dos cursos frequentados e submeter o resultado do procedimento ao órgão especial do tribunal. Eu trago isso. Pois bem, na data de 12 do 5, o requerente apresentou 42 certificados de cursos ministrados pela Escola Paulista, dos quais teria participado nos últimos 5 anos. No dia 13 do 5, dia seguinte, foi editada a portaria número 014/2021, por meio do qual a presidente da comissão de avaliação decidiu no dia 21 de 5, ou seja, 9 dias após, para a realização do exame oral de aproveitamento do requerente nos cursos frequentados. Após a avaliação, a comissão integrada por diversos embargadores da sessão de direito criminal, direito público, direito privado, considerar esses diversos a comissão considerou insatisfatório o desempenho do magistrado. E eu trago aqui o resumo em que eu destaco: concluindo-se pela baixa compreensão do conteúdo dos cursos e de capacidade de sua exposição em correção da quase totalidade das respostas, muitas descontextualizadas, demonstrando desatualização do direito. Declarou-se, portanto, diante dos votos proferidos, o aproveitamento insatisfatório do magistrado. Posteriormente, em 2 de 6 de 2021, o resultado da avaliação foi submetido à apreciação do órgão especial, como estava previsto, que, por unanimidade, indeferiu o reaproveitamento do juiz Marcelo Roland Neto, com base nas mesmas digressões que eu acabei de falar em relação à comissão julgadora. Na esteira do entendimento adotado pelo Supremo Tribunal Federal, o CNJ editou a resolução 323/2020, que estabeleceu como parâmetros para a reintegração dos magistrados em disponibilidade as seguintes etapas:
realização de sindicância de vida pregressa, exame da subsistência das razões que determinaram a disponibilidade ou da superveniência de fatos novos, que não é o caso, e o retorno imediato, gradual e adaptativo. Então, nós temos sindicância da vida pregressa, subsistência das razões ou da superveniência de fatos novos, nessa segunda parte não existe, o retorno imediato ou gradual e adaptativo do juiz, eu trago a resolução, não vou repeti-la. De acordo com o posicionamento estabelecido no âmbito do STF, ao apreciar o mandado de segurança 32.271 do DF, o afastamento do magistrado não pode perdurar por prazo indeterminado e a motivação para manutenção da penalidade está sujeita ao exame da subsistência das razões que determinaram a disponibilidade ou a superveniência de fatos novos. Itens. Mandado de segurança, Conselho Nacional, processo disciplinar, fundamento inidôneo, afastamento por prazo indeterminado, desproporcionalidade de ordem de segurança concedida, ministra Carmen Lúcia, 16 de 12 de 2014, no mandado de segurança 32271. Com a edição da mencionada alteração normativa à resolução do CNJ, passou-se a dizer dos tribunais que o indeferimento do pedido de reaproveitamento indicasse motivos plausíveis de ordem ética ou profissional, diversos dos fatos que ensejaram a penalidade, como fundamento para a manutenção da disponibilidade. Superadas as exceções referidas, a norma estabelece apenas duas possibilidades, volto a dizer, o retorno imediato ou a reintegração gradual, a caso superada essas duas possibilidades, essas exceções. Particularmente quanto à avaliação da capacidade técnica e jurídica, a resolução 323 estabeleceu que o cumprimento dessa etapa deve se dar por meio de frequência obrigatória em cursos oficiais realizados pela Escola de Magistratura, tão somente. Dito de outra forma, as disposições normativas aplicáveis à espécie não incluem a exigência de aprovação em exame de proficiência como requisito a ser cumprido. Essa é uma questão bastante interessante. E assim foi feito pelo TJ de São Paulo. Em caso, o requerente apresentou seu pedido de retorno com fundamento na participação de 42 cursos de atualização em direito, que totalizam 420 horas de frequência. Embora não exista na norma de regência a fixação de uma carga horária mínima com a definição das horas de capacitação, os certificados apresentados, a toda evidência, devem ser considerados na análise do reaproveitamento requerente. Sob essa perspectiva, quanto às medidas adotadas no âmbito do Tribunal de São Paulo prestem feições de cumprimento da decisão proferida pelo CNJ, no caso subexame, em verdade, o que se divisa é, mais uma vez, a recalcitrância do tribunal em dar efetividade ao comando que lhe for imposto. Suposta recalcitrância, anoto aqui. Com efeito, o magistrado comprovou ter frequentado inúmeros cursos de atualização e submeteu a uma avaliação conforme disposto na decisão originária. Contudo, o resultado dos procedimentos adotados não poderia ser conclusivo pela manutenção do afastamento do requerente por tempo indeterminado, sob o fundamento de ter sido considerado insatisfatório o seu desempenho. Ao assim proceder, suposta e equivocadamente, o TJ São Paulo novamente descumpre o imperativo de regência da matéria e o comando da decisão proferida na espécie. Em casos semelhantes, ante a ausência de questão de ordem técnica ou profissional capaz de justificar a manutenção da pena, o plenário do CNJ tem determinado o imediato retorno dos magistrados em disponibilidade, conforme demonstram os precedentes a seguir. E eu junto aqui alguns precedentes, os quais eu não irei cansá-los, são vários, são 4 ou 5 páginas de precedentes. E caminhando para o final, senhora presidente, eu digo que, nesse diapasão, verifica-se que a atualização normativa perpetrada mediante a edição da resolução CNJ 323, bem como a orientação jurisprudencial consolidada no âmbito do STF e no próprio CNJ sobre a matéria, para além do desiderato de impedir a postergação indefinida dos procedimentos, implica na necessidade de obediência objetiva aos critérios previstos
em casos dessa natureza. Não se olvida que o pronto restabelecimento do requerente às funções judicantes, sem devida comprovação de aptidão técnica e jurídica, colocaria em risco a qualidade e excelência exigidas para o exercício da jurisdição. Isso não se discute. Entremente, o desempenho por hora, considerado insatisfatório na avaliação perpetrada, não se presta a amparar o afastamento perpétuo do juiz, dos quadros do tribunal. Para situações como que se apresenta, para situações desse jeito, a norma em referência determina a reintegração dos magistrados em disponibilidade, seja realizada de forma paulatina e adequada às contingências e particularidades observadas caso a caso. Por conseguinte, são pesados todos os pontos relacionados e surge como consectário determinasse o reaproveitamento do juiz, etc. Antes de expor, senhora presidente, submeto a apreciação do plenário a presente questão de ordem, no sentido de determinar ao Tribunal de Justiça de São Paulo que proceda o imediato reaproveitamento do magistrado Marcelo Ronan Neto, com retorno gradual e adaptativo às funções jurisdicionais e restabeleça concomitantemente o recebimento dos subsídios correlatos. É assim como voto, senhora presidente. Muito obrigado. Obrigada, conselheiro Madruga. Pois não, ministro Salomão. Presidente, são 30 anos de afastamento. 30 anos. E o afastamento foi por uma questão grave. Foi por um ato de corrupção. Eu vou pedir vista, presidente, para examinar um pouco mais devagar, porque a questão é muito delicada. Foi em 1992, afastamento. Todos aguardam? Então, eu proclamo o resultado provisório, que após o voto do relator, no sentido da aprovação da questão de ordem que apresenta, no sentido de determinar ao Tribunal de Justiça de São Paulo que proceda o imediato reaproveitamento do magistrado Marcelo Rolando Neto, com retorno gradual e adaptativo às funções jurisdicionais e restabeleça concomitantemente o recebimento dos subsídios correlatos, antecipou o pedido de vista o ministro Salomão. Aguardam os demais. Obrigado, presidente. Chegamos ao último processo da pauta. Apregou o item 15, recurso administrativo na revisão disciplinar 3518, 3 de 2015, sob a relatoria do conselheiro Mário Goulart Maia. Trata-se de um recurso administrativo, mas há um pedido de sustentação oral pelos juízes auxiliares da presidência do Tribunal de Justiça do Ceará. É o juiz Emílio de Medeiros Viana, é isso? Não, presidente. Ricardo Alexandre da Silva Costa? Não, presidente, eu sou advogado do magistrado, doutor Demétrio. As informações que eu tenho são essas. A papeleta precisa de um F5, senhora presidente, uma atualização. Estou vendo. Senhora presidente, é porque a despeito, inicialmente, lá vai eu de novo aqui entrando sem cumprimentar a corte, mas o farei por ocasião da fala, é uma revisão disciplinar que foi julgada monocraticamente pela conselheira Maria Tereza Willi. E, assim, a revisão disciplinar admite a sustentação. Por gentileza, o seu nome? Robson Halley. Robson Halley é procurador... Eu sou advogado doutor Demétrio de Souza Pereira. Juiz. Do pois juiz. Não. Pois não. No relatório do conselheiro? Está aqui. Na verdade, aqui não cabe sustentação oral em recurso administrativo, mas esse caso tem uma peculiaridade. É isso, né? É isso. Só... Porque se volta contra uma decisão monocrática de conselheira aqui... Que julgou procedente a revisão. O procedente reformou uma decisão colegiada do Tribunal de Justiça do Ceará, é isso? É isso mesmo, senhora presidente, isso. Perfeito. Eu consulto o conselheiro Mário Maia, me foi registrado que não há nenhuma oposição a ouvirmos o advogado, conselheiro relator.
Presidente, sem óbice nenhum. Eu, particularmente, outro dia ouvimos uma sustentação oral numa hipótese como essa, que é um recurso administrativo em revisão disciplinar. Se não houver óbice, eu vou conceder a palavra. Todos de acordo? Então, primeiro, ouvimos o relatório. Conselheiro Mário Maia, está com a palavra para o relatório. Obrigado, presidente. Trata-se de revisão disciplinar apresentada por Demétrio de Souza Pereira, à época dos fatos, juiz de direito auxiliar da comarca de Santana do Cariri, Ceará, em face de acórdão prolatado pelo Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, que, por maioria de votos, no bojo do procedimento administrativo disciplinar 8500234-43-2012-8060026, aplicou ao requerente a penalidade de aposentadoria compulsória com vencimentos proporcionais ao tempo de serviço em razão da prática de conduta de relatório. Estou conseguindo. Condutas violadoras de deveres. Oi? Consegui, Xentró. Posso continuar, presidente? Posso prosseguir? Posso prosseguir? Pode prosseguir. Aposentadoria compulsória com vencimentos proporcionais ao tempo de serviço em razão da prática de condutas violadoras dos deveres incestos no artigo 35.1 da LC 35.1979. Em 24 de junho de 2021, a então conselheira Maria Tereza Willi Gomes julgou procedente o pedido revisional para rescindir o julgado do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará, tornando sem efeito a pena aplicada ao juiz Demétrio de Souza Pereira. Inconformado com a decisão, o Tribunal de Justiça do Estado do Ceará interpôs recurso administrativo, propugnando pela reforma do deciso. Em suas razões recursais, o TJCE entende em síntese impossibilidade de utilização da decisão monocrática para o julgamento do procedimento revisional, não cabimento da revisão disciplinar como sucedâneo recursal, preclusão administrativa do julgamento da revisão disciplinar, julgamento conforme a prova dos autos, rigidez e proporcionalidade da pena aplicada, o requerente apresentou contrarrazões no qual pede a manutenção da decisão recorrida. É o relatório, presidente. Obrigada, conselheiro Mário Maia. Eu estava completamente equivocada. Havia um pedido anterior, né, de sustentação oral pelo juiz Emílio de Medeiros Viana, que é juiz auxiliar da Presidência do Tribunal de Justiça do Ceará. Me ouve, doutor Emílio? Acho que ele está sem áudio agora. Está sem áudio. Agora sim. Perdão, senhora presidente, a senhora me escuta. Eu vou conceder a palavra para a sustentação oral, então. Peço por gentileza que desligue o retorno. Pois não, presidente. Melhorou assim? Agora sim. Está com a palavra para a sustentação oral, então. Senhora presidente, eu peço desculpas pelo contratempo. A gente não. Eu tive dificuldade aqui para logar, enfim, para ser na sala. Mas a observação aqui do Tribunal de Justiça é muito breve. Nós distribuímos memoriais ainda na sexta-feira, absoluto descabimento. Dessa revisão disciplinar, repetição de uma revidice que já foi errada anteriormente. E, para esclarecimento do conselho, esse magistrado, ele foi duplamente aposentado compulsoriamente. Por motivos de ele foi também aposentado compulsoriamente. Isso já foi objeto de revisão disciplinar anterior. A revisão disciplinar anterior tem uma...
CID 30-7322-42 de 2016. Ela confirmou a decisão do tribunal local que aposentou esse magistrado. E agora, em face de uma segunda aposentação, ele, depois de ter tido uma primeira extinta, aquela que tem uma sequência de 40-891-26-2015, torna esse conselho, manifestando o desejo de retomar a magistratura. Essa revisão disciplinar tramitou por cerca de 6 anos e no apagar das luzes, a relatora, no apagar das luzes do respeitado, a relatora, monocraticamente, sem que pudesse fazê-lo, deu provimento ao recurso, determinando o retorno daquele que já havia sido duplamente condenado. A convicção que nós temos, e nisso que o tribunal reitera, é que a revisão disciplinar não merece cessimento e, se conhecida for, que ela merece imediato desprovimento, confirma-se então a aposentação que já foi, a decisão local e aposentação do magistrado que tisnou a toga com uma conduta absolutamente nada, conduzindo o processo de forma a favorecer interessados em dado processo em determinado processo criminal. Isso que a presidência do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará e a magistratura do Estado do Ceará colhendo o conselho. Peço mais uma vez, presidente, escusas pelas iniciais de conexão e agradeço pela oportunidade de manifestação. Agradeço ao juiz Emílio. E agora concedo a palavra ao doutor Robson Halley Costa Rodrigues, que falará pelo requerente. Pois não. Recorrido, senhora presidente. Requerente, recorrido. Diz e recorrido aqui, isso. Estou com a palavra? Pois não. Boa tarde a todos os conselheiros. Boa tarde, o que eu faço na pessoa do ministro Salomão, e vou já explicar porque estou me dirigindo ao senhor para saudar os conselheiros e saudar as conselheiras em nome de Vossa Excelência, senhora ministra presidente. É uma honra voltar aqui à sagrada tribuna da defesa neste Conselho Nacional. É a primeira vez, salvo aquela vez da esclarecimento de matéria de fato, que eu, de fato, ocupo a tribuna nesta composição. Aliás, tribuna essa que está abrilhantada por anteriormente ter sido ocupada pelos ilustres colegas disciplinaristas, Alexandre Samaro, e pelo professor Nabor Bulhões, em outra oportunidade, e recentemente, hoje, e acho que na sessão passada, o professor José Eduardo Alckmin. Estamos aqui, senhora presidente, de volta com os aflitivos, como disse o mestre Nabor Bulhões, 10 minutos para tentar definir a vida de um juiz. E fiz especial referência ao ministro Salomão, cumprimentar os conselheiros, porque Vossa Excelência elogiou a atuação do meu colega, que foi educado, cordato, mas também combativo. Além da aflição do tempo, senhora presidente, a advocacia tem uma outra angústia. É talvez a única profissão do mundo em que nós tenhamos que conciliar o inconciliável do ponto de vista semântico. O advogado precisa ser simpático e austero ao mesmo tempo, gentil e persistente. Percebam que são adjetivos que são inconciliáveis. Você tem um machucadinho no dedo, você diz, olha, que coisinha chata, está me insistindo aqui. Tá? Então, a educação é, de fato, uma premissa central. E também acho, ministro Salomão, que nenhum colega meu advogado que goze das faculdades mentais tenha tido qualquer diatribo com Vossa Excelência. E digo por quê. Vossa Excelência é, de fato, um cavalheiro da melhor espécie, trata todos os advogados com muita educação e respeito. E todas as outras 15 instituições aqui presentes, posso dizer com muita convicção mesmo, cada conselheiro da maior corte nacional administrativa deste país são instituições e merecem o respeito e respeitam a advocacia que faço essa referência. Aqui, senhora presidente, este conselho, como sempre é convocado, o conselheiro Sidney Madruga disse que só está pegando aí casos rumorosos, ele tem realmente uma missão difícil, talvez tão difícil quanto aqui os advogados têm de conciliar essa dificuldade. Vossas Excelências têm a missão constitucional
de eventualmente revisitar punições e outras circunstâncias envolvendo a magistratura nacional. Senhora Presidente, não podemos perder de vista um ponto fulcral. A aposentadoria compulsória para o magistrado lhe representa, eventualmente, a morte civil. O que fará o magistrado que é aposentado compulsoriamente? A magistratura ele não retorna. Eventualmente, a advocacia, em alguns, o conselheiro Terto, que é representante da ordem aqui, o conselheiro Marcos Vinícius, alguns estados têm aquela coisa da ficha limpa da OAB, que quem está punido disciplinarmente não pode ingressar. Outro concurso não pode fazer. Dar aula, magistério, com uma punição de tamanha gravidade, esta missão é deste conselho, de eventualmente reparar a injustiça, e assim o fez neste caso. Conselheira Maria Tereza Willi, lá vai eu gastando meus aflitivos, 10 minutos, mas para entrar de fato no que ocorreu neste caso, é bem verdade, como bem apontou o professor Emílio Viana quando usou da palavra pelo tribunal, que o magistrado tem um outro procedimento que são de fatos completamente distintos deste aqui. Lhe digo, as folhas 22 do voto hostilizado, da decisão hostilizada, a conselheira Maria Tereza Willi é taxativa. O fato é, o magistrado, de fato, impronunciou, aliás, desclassificou um crime de homicídio culposo para acidente de trânsito e, naturalmente, absolveu o réu em um processo penal. O buziles, ministro Salomão, aqui da questão é que, com todo respeito, o ilustre representante do Ministério Público, que oficiava na comarca em que o juiz era o juiz titular, a comarca de Santana do Acaraú, do Cariri, me perdoe aqui o eventual tropeço na palavra com relação à cidade, gostaria que o magistrado funcionasse como estagiário dele. O fato é que o juiz sentencia o feito, no seu livre convencimento motivado, fundamenta porque o faz e disponibiliza. Nós estamos falando de um fato em que os processos ainda eram físicos, conselheiro Paiquim. Processos ainda eram de papel. E, na ocasião, o juiz, a secretaria, o cartório, né, como se chama popularmente, disponibiliza lá na prateleira do Ministério Público e ali, por precedente do Supremo Tribunal Federal, ministro Marco Aurélio, precisamente no habeas corpus. Vou já citar o número dele aqui. Habeas corpus 83.255, na autoria do ministro Marco Aurélio. Abre aspas. Descabe tratamento desigual, assentando-se que os processos, após entrada no setor próprio do Ministério Público, podem permanecer na prateleira, aguardando que o titular da ação penal delibere, quando melhor lhe aprouver, sobre a fixação do termo inicial do prazo para desincumbir-se de certos ônus processuais. E aí, aqui, pedindo todas as vênias ao ilustre representante do Ministério Público, obviamente eu me dirijo ao Ministério Público, porque foi isso que gerou a diatribe aqui, é que o Ministério Público, após o processo ser disponibilizado na prateleira que a ele é disponibilizada, conselheiro Marcos Vinícius, após o transcurso do prazo, apresenta o recurso. E apresenta o recurso, o magistrado recebe, manda as contrarrazões. As contrarrazões vêm pugnando pela intempestividade. Percebam aqui que vossas excelências, bem recentemente, na sessão da manhã, obtemperaram por não nem abrir um PAD em face de uma magistrada, que inclusive verteu lágrimas aqui, brilhante decisão do Conselho, aliás, pela abertura de um PAD, que não foi aberto, em matéria eminentemente jurisdicional. E é exatamente o mesmo caso aqui. O juiz sentencia como se ele pudesse ser punido por crime de hermenêutica. E aí, após o prazo, apresenta-se o recurso. O magistrado manda ouvir a outra parte, a parte que encontra razões. Ela vem de lá para cá e diz, opa, senhor juiz, está intempestivo, porque o processo foi disponibilizado para o Ministério Público na data de, se não me engano, dia 15 de junho do ano de 2010, e ele apresentou fora do prazo. O magistrado cautelosamente diz, oficie-se à secretaria para saber como que ele não era o titular da vara. É importante obtemperar isso. Ei, secretaria, me diga cá, como é que você disponibiliza o processo para o MP? A secretaria responde em uma certidão, dizendo que nós disponibilizamos na prateleira e dali o promotor fica à vontade para pegar a hora que bem entender. Em síntese, a certidão diz isso. E o magistrado
reconhece a intempestividade do recurso de apelação. Reconhece a intempestividade do recurso de apelação. O promotor apresenta uma arguição de falsidade da certidão, tacar esse conselho de novo com problema de falsidade de certidão, né? Suposta falsidade de certidão. Supostamente a certidão seria fraudada e pede que o juiz reconsidere. Um segundo magistrado, despachando do caso, manda instaurar um procedimento de apuração de falsidade sobre o documento que era apontado pelo Ministério Público como sendo falso. O resultado, já julgado por um terceiro magistrado desse incidente, é que não houve falsidade coisa nenhuma e o processo é arquivado. De lá para cá, de 2010 para cá, 12 anos depois, a minha matemática não é o forte dos operadores do direito, pelo menos não desde que vos fala. 12 anos depois, ministro Salomão, conselheiro Mauro Martins, não houve nenhum recurso, ação rescisória, nada, nenhum instrumento recursal. Houve um recurso contra o juiz. Contra a atividade jurisdicional. É dever do CNJ coibir esse tipo de comportamento de quem quer que seja. Não se recorre do magistrado. Se recorre das decisões. Eminentemente quando se tratar de matéria jurisdicional, que é exatamente o caso. Então, Vossas Excelências, tem a oportunidade de, conhecendo eventualmente do recurso proposto pelo Tribunal de Justiça, para negar-lhe provimento, mantendo incólume a decisão da conselheira Maria Tereza Willi. E o que o faça, porque em seu voto, precisamente, aliás, em sua decisão, precisamente as folhas 22, presidente, peço só mais uns 30 segundinhos, eu acabo aqui. Precisamente as folhas 22, Sua Excelência assim o fez, porque fez escorada em precedentes do Supremo Tribunal Federal, em precedentes deste Conselho Nacional de Justiça, não vou cansar Vossas Excelências citando que está nos autos, e sim, lhe era possível fazer por absoluta possibilidade regimental para tanto, que Sua Excelência fundamenta na decisão do Supremo, fundamenta em decisão deste Conselho Nacional em matéria exatamente igual com relação ao TJ de Goiás, terra do nosso ilustre conselheiro Marcelo Terto, e não merece nenhum reproche à decisão de Sua Excelência. Me encaminhando para terminar conforme prometido, senhora presidente, agradecendo a atenção de todos os senhores e das senhoras, a defesa do magistrado Demétrio de Souza Pereira pugna pelo eventual conhecido presente recurso administrativo, no mérito, lhe seja negado o provimento, mantendo incólume a decisão de Sua Excelência, a então conselheira Maria Tereza Willi Gomes. Agradeço imensamente, como sempre, a atenção das senhoras e dos senhores. Boa tarde. Devolvo a palavra ao eminente relator. Muito obrigado, presidente. Primeiramente, eu gostaria de registrar que, apesar de algumas divergências que ocorram e devem ocorrer aqui no nosso colegiado, todos os conselheiros são dignos de respeito, de consideração, de humanidade, inclusive aqueles que não mais se encontram nesse conselho e que deveriam ser também respeitados. Me refiro aqui ao termo apagar das luzes em relação à conselheira Maria Tereza Willi, a quem respeito e respeitarei, assim como aos demais conselheiros dessa casa, que apesar de algumas divergências, respeito e respeitarei porque é um colegiado que integro com muita honra. Não achei conveniente o termo apagar das luzes. Em relação ao questionamento suscitado pelo Tribunal de Justiça, em suas razões recursais, de que não seria cabível o julgamento da presente revisão disciplinar pela via monocrática, entendo que o artigo 25.12 do Regimento Interno do CNJ confere a este relator a possibilidade de, aspas, deferir monocraticamente pedido em estrita obediência a enunciado administrativo ou entendimento firmado pelo CNJ ou pelo Supremo Tribunal Federal, situação que se coaduna com a verificada nos autos. Como demonstrado na decisão monocrática, inexistiam elementos concretos e provas suficientes para ensejar a aplicação da penalidade de aposentadoria compulsória ao magistrado. O que se evidencia dos autos é a punição de um juiz por sua compreensão jurídica em relação à condução do processo judicial que atuava, como já exaustivamente demonstrado. Eu estou me referindo a esse processo exclusivamente, aos demais processos de outros relatores e de outras situações, eu não tenho como me pronunciar e nem como
tecer nenhum comentário. Por outro lado, apesar de o artigo 88 do regimento interno do CNJ conduzir para o raciocínio de que o pedido de revisão deve ser julgado pelo plenário do CNJ, o ordenamento jurídico deve ser interpretado sistemicamente e não apenas de forma isolada e específica. Em caso, por se tratar de matéria consolidada no âmbito do CNJ e do STF, inegável a possibilidade de utilização da via monocrática para o julgamento feito. Ademais, como é próprio de um órgão colegiado, não obstante o procedimento tenha sido avaliado de forma singular, o plenário do CNJ reavaliará o deciso, que poderá ser substituído pela decisão da maioria dos membros, se for o caso, conforme disciplina o parágrafo 5º do artigo 115 do nosso regimento interno. Como dito, não há nos autos elementos concretos e suficientes para afirmar que o magistrado, teria recebido do advogado, não vou citar o nome porque o mesmo não se encontra presente na sessão, a minuta da sentença prolatada no julgamento da ação penal. Ao contrário, o voto divergente e condutor do acórdão proferido pelo desembargador Francisco Salles Neto se refere à existência de notícia de que o causídico teria entregado em secretaria não apenas os autos da ação penal, como a sentença prolatada pelo juiz. Ao meu ver, presidente, é uma questão muito séria, é uma questão que envolve a independência e a hombridade da magistratura como um todo. Essa história que tantos ouvimos, de que ouvi dizer que ouvi falar, existe uma notícia, tem que ser apurado para se poder adequar a pena. Nesse ponto, rememora-se o fato que a certidão inquinada de falsa pela promotora de justiça foi objeto de incidente de falsidade arguído pelo Ministério Público e devidamente arquivado sem julgamento do mérito em 30 de julho de 2010. Inexistem, portanto, provas de que o juiz Demétrio de Souza Pereira teria se valido de minuta de sentença e de certidão produzidas por advogado no sentido de beneficiar o réu da ação penal. Os ensinamentos da ilustre ministra Maria Tereza Rocha de Assis Moura demonstram que não pode basear a condenação com base em meros indícios e notícias. Vou citar a obra da nossa eterna corregedora. Vimos que, em decorrência do cânone da legalidade, o ordenamento jurídico processual penal não suporta a atipicidade da narrativa da conduta. E, por certo, não suporta também que a acusação se faça sem que encontre lastro na prova colhida, no inquérito policial ou nas peças de informação. Tanto faz a denúncia narrar fato em tese atípico, como descrever fato que não guarde ressonância para com a prova colhida. Em ambos os casos, haverá ilicitude. E mais do que isso, imoralidade. E tanto a doutrina como a jurisprudência entendem que faltará na hipótese justa causa para ação penal. No que seja pertinente, a relevante questão da justa causa, continua a ministra Tereza, prova induvidosa da ocorrência de um fato delituoso na hipótese e prova ou indícios de autoria, apurados em inquérito policial ou nas peças de informação que acompanham a acusação, constituem o binômio que dá consistência à iniciativa sancionadora, sem o qual inexiste justa causa para a instauração do processo criminal. Portanto, podemos com segurança concluir que eventual exorbitância do exercício funcional por meio de exigência descabida ou ilegal somente se tipifica como crime quando e se o agente atuar com manifesto induvidoso propósito malsão, intuito perverso ou desonesto. Sem a presença desse elemento anímico, não se há de cogitar da prática de crime, mas de irregularidade operacional que se pode corrigir e sanar por via administrativa comum, sem recorrer-se à última rácio administrativa. No mesmo sentido, e ampliando a observação, o professor Nelson Saldanha defendia que o ato de julgar não é um arbítrio subjetivo, mas um pronunciamento do próprio ordenamento jurídico interpretado pelo titular de um poder competente. Assim, é que o professor Georges Lavaux designou o poder do juiz como um pouvoir metapolitique, isto é, um poder superior ao das injunções eventuais e mais vinculado ao direito do que mesmo à lei. Palhares Reis também leciona:
O indício veemente somente deve ser aceito como prova indiciária se adequadamente ajustada ao mais das provas existentes nos autos. Porque, tratando-se de prova que requer acurada operação de inteligência, aconselhamos muito cuidado e prudência na sua adoção, uma vez que, por qualquer lapso, se poderá chegar a conclusões totalmente inexatas. Cito aqui, presidente, uma decisão do ministro Benedito Gonçalves, que se tornou paradigma no STJ, o RESP 1663-430 do Amapá. Nessa decisão, dilucidou-se bem a necessidade da demonstração da verdade da justa causa para o ajuizamento e ação de improbidade administrativa. É o RESP que, vamos já citado, aqui mais uma vez, ministro Dias Toffoli, precedente dele. Os magistrados, só para concluir, os magistrados gozam de plena liberdade de convicção e autonomia funcional do exercício do Ministério Jurisdicional, sendo certo, ademais, que a própria Lomance, o artigo 41, lhes garante o direito de não serem punidos ou prejudicados pelas opiniões que manifestarem ou pelo teor das decisões que proferirem, excetuadas as hipóteses de impropriedade ou excesso de linguagem, o que não é o caso. Presidente, eu vou concluir, para não se estender por mais. No entanto, ante o exposto, presidente, nego provimento ao recurso e mantenho rígida a decisão que julgou procedente o pedido, é como voto. Obrigada, conselheiro Mário Maia. Tem uma divergência, ministro Solomão? Presidente, cumprimento os advogados que fizeram a sustentação, também o eminente relator. Já havia um voto divergente da ministra Maria Tereza, que eu ratifico agora, já está lançado no sistema o voto de Sua Excelência, e eu somente destaco o seguinte trecho do voto da ministra Maria Tereza. Segundo consta, no ano de 2009, o magistrado desempenhava suas funções perante a comarca de Santana de Cariri, na condição de juiz substituto. Atuando na ação penal número tal, prolatou sentença desclassificando o crime de homicídio doloso para culposo e absolvendo o réu da imputação. Referida decisão foi proferida em 18 de junho de 2009. Inconformado, houve recurso do Ministério Público em 29 de 6 de 2009. Foram os autos conclusos. Em 13 de 7 foi determinada a intimação da parte adversa para suas razões. Ao apresentar as razões, o réu apontou intempestividade na irresignação e, diante disso, o magistrado requereu à secretaria que exarasse certidão. Transcrita aqui a certidão. Com base no voto do ministro Marco Aurélio de Mello, prolatado nos autos do HC 83-255, e considerando a data em que foi o feito colocado no escaninho, o magistrado reconheceu a intempestividade e o trânsito em julgado da sentença. A decisão foi prolatada em 19 de agosto de 2009 e a intimação pessoal do Ministério Público, recebida pela promotora Efigênia Coelho da Cruz, se deu em 21 de outubro de 2009. Em 30 de outubro de 2009 foi certificado o trânsito em julgado da sentença absolutória, haja vista que não foi apresentado recurso pelo órgão do Ministério Público, a decisão que considerou intempestiva a apelação. Esse é o trâmite processual e, com base nele, a relatora do PAD entendeu que o magistrado agiu com evidente erro em procedendo, propugnando pela aplicação da pena de censura. Contudo, o voto visto examinou elementos adicionais
para além do simples trâmite processual, opinando pela pena de aposentadoria compulsória. Essa é a posição que se sagrou vencedora. Não vejo razões para discordar da conclusão do acórdão prolatado pelo Tribunal Estadual. A decisão monocrática, ora atacada, consignou que durante a instrução do PAD não foi ouvida nenhuma testemunha do Ministério Público, além de apontar que as testemunhas de defesa abonaram a conduta do magistrado. Ouvidou-se, contudo, que o conjunto probatório obtido por meio de depoimento dos envolvidos em inquérito policial, que apurava a mesma situação, foi considerado como razão de decidir. O Superior Tribunal de Justiça, por meio do enunciado 591, pacificou o entendimento de que é permitida a prova emprestada no processo administrativo disciplinar. Não há falar, portanto, em ausência de provas ou de documentação de suporte, restando avaliar se esses elementos foram suficientes para justificar a medida punitiva adotada. O vistor concluiu que havia ligação entre os atos do magistrado e todos os supostos erros ocorridos em secretaria. Consta que o advogado fora intimado da sentença no dia de sua publicação e teria sido ele quem entregou em secretaria a certidão que atestava a intimação do Ministério Público. Tal alegação é corroborada pelo depoimento de servidor local e da Promotoria de Justiça. Eu transcrevi aqui a corroboração que consta do voto. Considerou-se que houve clara intenção de evitar que a promotoria retirasse os autos em data próxima à disponibilização no escaninho, como demonstra o depoimento das servidoras André e Maria Conceição, também transcrito. O vistor destacou não apenas a necessidade de que o magistrado zelasse pela correta intimação do órgão ministerial, como também a inovação na praxe da própria unidade judicial, que jamais havia solicitado certidão da Secretaria da Vara, pormenorizando o ato de intimação do parquê. Quanto ao posicionamento do Ministério Público em parecer no processo administrativo disciplinar, destaca-se que o posicionamento favorável à pena mais branda não vincula os julgadores. Ademais, de se notar que o incidente de falsidade apresentado contra as servidoras, sem o exame meritório, por entender o julgador designado que havia eleita seria inadequada ao exame. Desse modo, não tendo sido sopesado o contexto probatório, a decisão não é capaz de elidir os elementos efetivamente considerados. Por fim, no tocante à suposta relação entre o advogado e o réu, que comprovaria o nexo entre as condutas apresentadas, é de se destacar que o outro processo disciplinar apurou, com provas bastante expressivas, as relações pessoais entre o causídico e o magistrado, bem como a participação na gestão de empresas, culminando em outra penalidade de aposentadoria compulsória. Assim, tenho que a alegação de que a decisão seria contrária aos elementos dos autos não se sustenta e que o feito adquire, em verdade, natureza recursal. Nesse sentido, resgato o trecho da jurisprudência do STJ e conclui para, pedindo vênia ao conselheiro relator, dar provimento ao recurso administrativo apresentado pelo Tribunal de Justiça do Estado do Ceará e, em consequência, julgar improcedente o pedido de revisão disciplinar, mantendo íntegro o acórdão que determinou a aposentadoria compulsória. É nesse sentido que eu ratifico o voto da minha ilustre e eminente antecessora. Agradeço ao ministro Salomão. Estabelecida a divergência, passo a colher os votos. Conselheiro Bandeira de Melo Filho. Presidente. Quem? Perdão. Conselheiro Mário, pois não? Por favor, é só para que eu possa me posicionar em relação aos próximos pais que venham, por infelicidade minha, cair em minhas mãos, como eu devo proceder em relação a quando o magistrado tem proximidade com o advogado. Essa relação de proximidade que o ministro Salomão disse não ter identificado, eu gostaria de saber como é que nós podemos nos posicionar em relação a isso, já que eu entendo que tem que ser comprovado e não uma questão subjetiva. E eu não vi aqui nos autos
algo que pelo menos nesse processo, que comprovasse a relação de intimidade do advogado com o magistrado, como bem salientado pelo excelente voto do nosso corregedor, o ministro Salomão. Esse é o meu questionamento, presidente. É que, no momento, conselheiro Mário Maia, nós estamos a julgar o processo, colhi o voto de Vossa Excelência como relator, do corregedor, como quem abriu a divergência, e passo a colher o voto dos demais conselheiros. Conselheiro Bandeira de Melo Filho, como vota a Vossa Excelência? Pois não, senhora presidente. Cumprimentando o advogado Robson Halley da tribuna. Eu tenho estado preocupado nessa sessão, presidente, porque eu tenho votado muito diferente do nosso corregedor, o que é sinal que eu estou errado. Então, mas temendo aprofundar esse meu engano, pedindo vênia, Sua Excelência, neste caso concreto, eu tendo a concordar com o relator e eu acompanharei. Obrigada, conselheiro. Bandeira de Melo, colhe o voto do ministro Vieira de Melo Filho. Obrigado, presidente. Pedindo ao nobre conselheiro Mário Maia, acompanho o voto de Sua Excelência, o eminente corregedor. Já tinha registrado, inclusive, no sistema, o voto de divergência. Acompanhando. Obrigada, conselheiro Vieira de Melo Filho. Conselheiro Mauro Martins. Senhora presidente, também eu vou pedir vênia ao eminente relator, porque, para o cabimento da revisão disciplinar, é necessário que haja uma demonstração clara e inequívoca que a decisão do tribunal de origem ou foi teratológica ou contrária à evidência dos autos. E aqui não é o que se tem, ao contrário. A decisão se mostrou bem fundamentada. O problema não é a relação do juiz com o advogado. O problema é o favorecimento do advogado em decorrência dessa relação. E aqui o que me chama a atenção o fato de que o advogado vai à secretaria com a certidão pronta para que a servidora simplesmente assinasse. O que restou demonstrado aqui foi que foram criados inúmeros obstáculos para que o Ministério Público tomasse ciência da sentença absolutória em tempo oportuno para que apresentasse apelação. Se criou aqui uma intempestividade em decorrência de uma ação censurável, extremamente censurável, por parte do magistrado. Penso que a decisão do tribunal de origem vai ao encontro das provas produzidas e, portanto, senhora presidente, pedindo a máxima vênia ao eminente relator, mas eu estou acompanhando a divergência. Obrigada, conselheiro Mauro. Como vota a conselheira Salise? Também eu, senhora presidente, cumprimentando o profissional que fez uso da palavra da tribuna e também o magistrado que fala em nome do tribunal, entendo aqui que o tribunal avaliou corretamente a prova existente. Aqui também há, no voto do ministro Salomão, menção a um outro PAD que está aqui neste conselho, que já avaliou essa relação de proximidade entre o advogado e o investigado e comprova, portanto, esse nexo de atuação conjunta entre ambos aqui, inclusive com relação à participação em gestão de empresas. Então, a prova que foi devidamente examinada pelo tribunal, eu peço vênia para acompanhar a divergência. Obrigada, conselheira Salise. Como vota a conselheira Jane? Pois não, senhora presidente. Eu, igualmente, pedindo vênia ao senhor relator e àqueles que o acompanharam, eu vou acompanhar a divergência com um acréscimo de fundamentação. Eu entendo que não seria o caso de decisão a ser proferida monocraticamente pela relatora. Entendo que as hipóteses previstas no artigo 25.12 do regimento interno autorizam o relator a monocraticamente deferir pedido em estrita obediência a enunciado administrativo, o que não é o caso, não temos enunciado administrativo, até porque a questão é fática e depende de análise probatória, ou entendimento firmado pelo CNJ, igualmente não é o caso, ou pelo Supremo Tribunal Federal. Então, já de plano, seria o caso de dar provimento ao recurso para modificar a decisão monocrática. E, adentrando ao mérito, eu adiro integralmente às razões expostas pelo senhor ministro corregedor, no sentido de que a revisão deve ser julgada totalmente improcedente, mantida a decisão do Tribunal de Justiça do Estado do Ceará.
Agradeço a conselheira Jane. Colho o voto do conselheiro Richard. Senhora Presidente, pedindo vênia ao voto do eminente relator, vou acompanhar integralmente o voto proferido, então, pela nobre corregedora, Maria Tereza, agora acrescido dos fundamentos trazidos pelo eminente corregedor nacional de justiça. Obrigada, conselheiro Richard. Como voto, conselheiro Márcio. Presidente, também eu peço vênia ao conselheiro Mari para acompanhar a divergência e acrescento que também faço coro à preocupação da conselheira Jane por entender que efetivamente não era o caso de uma decisão monocrática. Eu até já me manifestei aqui no plenário no sentido de que acho que nosso regimento deveria ser atualizado em relação ao artigo que prevê a necessidade de maioria absoluta para a instauração da revisão disciplinar. Mas ainda que se superasse esse óbice que hoje existe no regimento, penso que deve-se adotar uma atitude de autocontenção nesses casos onde monocraticamente nós estamos a invalidar uma decisão colegiada do tribunal. Então, fazendo aqui coro à preocupação da conselheira Jane, eu peço vênia ao conselheiro Mário para acompanhar integralmente a divergência. Agradeço ao conselheiro Márcio e colho o voto do conselheiro Giovanni Olson. Senhora Presidente, eu cumprimento primeiro o Dr. Halley pela sustentação da tribuna e também saúdo a manifestação do juiz auxiliar do Tribunal de Justiça. Eu peço vênia aqui ao conselheiro Mário, aos partes que acompanham, mas eu vou respeitosamente seguir a divergência. Eu apenas acresço que, como nós não estamos em sede de palha ou reclamação disciplinar, mas sim em revidiz, isso delimita a forma e delimita o escopo da atuação do conselho. Em relação especificamente à forma, eu acresço que já foi trazido pela conselheira Jane e conselheiro Márcio, no sentido de que a atuação do relator no âmbito da revisão disciplinar de forma monocrática é limitada a uma situação muito específica, que é o caput do artigo 84, que é o indeferimento de plano por manifesta improcedência. Pelo menos é a minha interpretação. E no restante das situações, me parece que é inexorável a atuação do plenário. Mas superando a questão de forma, que já foi trazida também, mas serve apenas para reavivar o debate, eu preciso acompanhar a divergência aberta pelo ministro corregedor, que com muita propriedade recuperou a análise dos fatos no tribunal de origem, e aqui reiterando, em revisão disciplinar nós temos que atuar dentro do âmbito do inciso 1, 2 ou 3 do artigo 83 do nosso regimento interno, e me parece que aqui não há nenhuma dessas situações, e logo tenho que acompanhar a divergência com todas as vênias aos que pensam diferente. É como voto, senhor presidente. Quero Sidney Madruga. Senhor presidente, eu que tenho tantas vezes defendido aqui a aplicação do artigo 83 do nosso regimento interno, não poderia ser incoerente nessa hora e pedindo vênia ao nosso relator, e na falta de teratologia, irregularidade, ou até mesmo a discrepância maior do tribunal de origem, não vi ali qualquer sobressalto que possa macular a decisão do TJ do Ceará. E, como bem destacou, não só ratificou, mas trouxe alguns outros detalhes relativamente a esse julgado. Então, dessa vez, eu me permito discordar do relator e votar com a divergência. Muito obrigado. Obrigado, conselheiro Madruga. Como voto, conselheiro João Paulo. Presidente, pedindo vista ao nobre relator Mário Maia, eu também compartilho das angústias aí da doutora colega Mar, no sentido de que devemos encontrar algum limite nos poderes monocráticos do relator. Então, presidente, reafirmando a nossa máxima da colegialidade, acompanhamos o voto do nosso eminente corregedor. Obrigada, conselheiro João Paulo. Como voto, conselheiro Marcos Vinícius.
Com o relator, excelência, pedindo venhas ao digno corregedor. Obrigada, conselheiro Marcos Vinícius. Conselheiro Marcelo Terto. Peço vênia à divergência, senhora presidente, para acompanhar o eminente relator. E eu peço vênia ao eminente relator e aos que o acompanharam e acompanho a divergência aberta pelo ministro Salomão, subscrevendo os fundamentos de sua excelência e também o dos conselheiros que o acompanharam, em especial no que tange à possibilidade de decisão monocrática em revisão disciplinar contra decisão colegiada do Tribunal de Origem. Proclamo o resultado. O Conselho, por maioria, deu provimento ao recurso e, em consequência, julgou improcedente o pedido de revisão disciplinar nos termos da divergência aberta pelo ministro Corregedor Nacional de Justiça, que lavrará o acordo. Decisão, como eu disse, por maioria, vencidos os conselheiros relator, Bandeira de Melo Filho, Marcos Vinícius e Marcelo Terto. Julgamento encerrado. Vencemos a pauta, senhores conselheiros. Vencemos a pauta, senhores e senhoras conselheiros, como estava dizendo, vencemos a pauta. Só me resta agradecer a colaboração, a presença, a paciência de vossas excelências, né, do nosso subprocurador-geral da República, do doutor Daniel, as senhoras e os senhores servidores e de todos os que aqui estiveram conosco. Desejo uma ótima noite a todos e declaro encerrada a sessão.